Nós vamos dar continuidade ao nosso evento, comemorando os 30 anos do Maquiavel Republicano de Newton Bioto, e fazendo homenagem ao professor Newton Bioto. A mesa da tarde é dedicada ao tema da liberdade, e ela será composta pelos professores Alberto de Barros, da USP, o professor José Luiz Ames, da UniOeste, e pela professora Flávia Benevenuto, da Universidade Federal de Alagoas. Convido os três, então, a comporem a mesa. Nós vamos iniciar com a comunicação do professor Alberto, depois do professor Ames, e, por fim, da professora Flávia, obedecendo ao mesmo esquema da mesa da parte da manhã. Os três colegas falarão em sequência e depois nós passamos para o debate. Muito obrigado mais uma vez a todos, em especial aos colegas que aceitaram participar desta mesa da parte da tarde. Por favor, professor Alberto de Barros, você pode iniciar. Bom dia a todas e a todos. Inicialmente, eu queria agradecer ao Elton pela organização desse evento, agradecer à Flávia pela iniciativa de organizar este livro em homenagem ao livro do Newton, e agradecer também, juntamente além da Flávia, a Heloísa pelo empenho na publicação deste volume. Os colegas da manhã, da primeira mesa, já falaram a respeito disso. Quero apenas também deixar aqui público, né, o meu agradecimento ao Newton, o reconhecimento que eu já o fiz no privado, mas quero fazer em público, o reconhecimento da minha dívida para com o trabalho do Newton, que, de certa maneira, me levou a trabalhar o pensamento republicano. E dizer que, de fato, reforçar o que os colegas da manhã já disseram, né, que os recentes estudos sobre o republicanismo no Brasil têm esta clara origem e fonte de inspiração, o livro Maquiavel Republicano. Já na introdução, ao explicar sua decisão de partir do conceito de liberdade para abordar o pensamento político de Maquiavel, Newton deixa clara a intenção de vincular o seu trabalho à tradição interpretativa que associava o estudo da liberdade ao estudo da república. E assim ele parte da hipótese de que para compreender o sentido da liberdade em Maquiavel, é preciso entender o significado da República. E esta me parece ser a principal contribuição do trabalho de Newton para a compreensão da concepção maquiaveliana de liberdade. Entre as interpretações mais influentes do pensamento republicano de Maquiavel, realizadas até a publicação do livro de Newton, destacavam-se, pelo menos no meio acadêmico brasileiro, os trabalhos dos historiadores da chamada Escola de Cambridge, cujos nomes mais conhecidos são John Pocock e Quentin Skinner. Apesar de algumas diferenças entre esses historiadores, a perspectiva metodológica adotada por ambos visava se contrapor tanto à tradicional abordagem puramente textualista, que se limitava à exaustiva análise interna do texto, como se as ideias fossem perenes e completamente autônomas em relação ao contexto de seu surgimento, quanto ao contextualismo mais radical, como, por exemplo, do materialismo histórico,
que se restringia a esclarecer a determinação causal das ideias, como se elas correspondessem a meros reflexos de uma realidade supostamente apreensível. Ambos sugeriam, para o estudo das ideias políticas, a reconstrução do contexto linguístico, no qual o texto do autor foi elaborado e enunciado, o conhecimento das diferentes linguagens que estavam em uso e por meio das quais os problemas políticos do período foram tratados. Este procedimento metodológico evitaria tanto o anacronismo, ou seja, a atribuição ao autor de um conceito ou de um argumento que não estavam disponíveis em sua época, como a prolepse, a antecipação de um conceito ou de um argumento que só irá se consolidar no futuro. Embora partilhassem da mesma perspectiva, eles nem sempre alcançaram seus intentos ou chegaram aos mesmos resultados, como no caso da concepção maquiaveliana de liberdade. Com base na dicotomia enunciada por Isaiah Berlin no seu ensaio Dois Conceitos de Liberdade, Skinner interpretou a concepção maquiaveliana como uma modalidade de liberdade negativa, enquanto Pocock como uma forma de liberdade positiva. Eu não vou aqui me deter nas interpretações de Pocock, de Skinner. Eu já fiz isso em outros momentos com vocês. No caso do Skinner, naquele colóquio em homenagem a Marilena Chaui, no Departamento de Filosofia da USP, Democracia e Republicanismo, onde eu tratei do Skinner. Esse texto foi depois publicado na revista Discurso, do Departamento de Filosofia da USP, e eu reescrevi, aprofundando alguns aspectos, e foi publicado depois um capítulo do livro dedicado ao Sérgio. E também, no caso do Pocock, naquele colóquio organizado pelos colegas mineiros sobre Maquiavel, em 2018. Então, vocês já me ouviram um pouco qual é a minha análise dessas interpretações do Pocock e do Skinner. Eu vou apenas lembrar as principais diferenças entre esses dois historiadores, para depois contrapor as suas interpretações à do Newton. A presença nos discursos de uma concepção positiva de liberdade, vinculada com a participação política, ela é sustentada por Pocock, principalmente com base na preferência de Maquiavel pelo povo como guardião da liberdade. O exemplo de Roma, que acolheu a participação popular, primeiro no exército, depois no governo, indicaria o caminho a ser seguido por todas as repúblicas que almejariam a potência. Esta seria, segundo Pocock, a primeira tese inovadora dos discursos, o dinamismo militar de repúblicas populares que armavam o povo e incentivavam o exercício da virtude de seus cidadãos, era mais adequada do que a busca pela estabilidade e longevidade das repúblicas aristocráticas. A segunda tese seria a consequência desta primeira: a plebe romana armada passou a demandar maior participação no governo, acentuando os conflitos com os patrícios, que não foram apenas uma etapa no processo de formação do governo misto, mas a verdadeira causa da potência e da liberdade de Roma. O principal ensinamento de Maquiavel, então, segundo Pocock, seria que a República, ao promover e ampliar a cidadania, permitindo a manifestação da liberdade pela efetiva participação política, deveria ser capaz de mobilizar a virtude de seus cidadãos, tanto no campo militar quanto na vida cívica. E com isso, a República estaria melhor preparada para superar a fortuna, pois a virtude de muitos, pela sua diversidade e variedade, seria mais eficiente do que aquela de alguns ou de um só cidadão. A interpretação de Skinner vai numa direção contrária e identifica a concepção maquiaveliana de liberdade a uma forma negativa, no sentido da ausência de interferência na escolha e na efetivação dos fins desejados por cada indivíduo, que exige para sua realização tanto o exercício da virtude cívica quanto a coerção das leis civis. Contrariamente a intérpretes que apontavam a falta de uma definição precisa de liberdade na obra de Maquiavel, Skinner julga que ela é claramente enunciada desde os primeiros capítulos dos discursos, com base na oposição entre pessoas livres
e escravas, isto é, entre aquelas que eram capazes de agir conforme a própria vontade e aquelas que dependiam da vontade arbitrária de outrem para agir. Como a escravidão era caracterizada pela interferência arbitrária da vontade de outras pessoas, a liberdade era definida pela ausência desta forma de interferência. E esta definição ficaria ainda mais explícita, segundo Skinner, na observação feita por Maquiavel nos capítulos seguintes, de que em todo o corpo político havia dois tipos de pessoas com disposições contrárias e razões distintas para almejar a liberdade. Os grandes desejavam adquirir poder e riquezas para dominar, e o povo desejava não ser dominado e viver em segurança. Mas todos, grandes e povo, desejavam e queriam a mesma coisa, ser livres, no sentido de não encontrar obstáculos na realização de seus propósitos e no modo de vida que escolheram para si. Segundo Skinner, a concepção maquiaveliana de liberdade como ausência de interferência arbitrária também se manifestava no vínculo estabelecido ao longo dos discursos entre a liberdade da cidade e a liberdade de seus cidadãos. Na esteira da teoria romana das cidades livres, Maquiavel insistiria na necessidade da liberdade do corpo político para que os seus membros pudessem desfrutar dos benefícios de uma vida livre. Se o corpo político perdesse sua independência externa, submetendo-se a uma potência estrangeira, ou deixasse de ter sua autonomia interna, sujeitando-se ao governo de um tirano, os seus membros deixariam de ser livres, sendo obrigados então a viver numa condição análoga à de escravos, que dependiam da vontade arbitrária de seus senhores. No entendimento de Skinner, o principal recurso proposto por Maquiavel contra a ameaça externa era o exército composto por cidadãos, que evitaria a ineficiência e os riscos das tropas mercenárias ou auxiliares. Além de prevenir os costumes ociosos, a prática militar também despertaria nos cidadãos virtudes cívicas fundamentais para a manutenção da liberdade. Já a ameaça interna seria evitada pela participação política, principalmente pelo estabelecimento de leis capazes de proteger os cidadãos de interferências arbitrárias de poderes discricionários. Além de servir como freio à ambição dos grandes, ao instaurar um estado artificial de necessidade, as leis combateriam a tendência natural do ser humano a buscar seu próprio benefício e controlariam os apetites desmedidos, levando os cidadãos a agir em benefício do bem comum. Assim, na interpretação de Skinner, Maquiavel vincularia a liberdade com o exercício de virtudes cívicas, sem recorrer a uma concepção positiva de liberdade, fundada na crença aristotélica da existência de um único bem supremo e natural ao ser humano, que só seria livre quando realizasse plenamente sua natureza. A participação política não seria então considerada o fim último da existência humana, objetivamente inscrita em sua natureza, mas um simples meio para que os cidadãos pudessem realizar suas escolhas e efetivar seus desejos sem sofrer interferências arbitrárias. E como seria irracional recusar os meios necessários para alcançar o fim almejado, os cidadãos deveriam reconhecer que a prática de virtudes cívicas era condição indispensável para a sua liberdade. E do mesmo modo, Maquiavel associaria a liberdade à coerção legal, não apenas porque as leis civis coibiam a interferência arbitrária de poderes discricionários, mas também porque as leis impunham aos cidadãos o cumprimento de seus deveres cívicos, que nem sempre eram espontâneos. Skinner conclui então sua análise, avaliando que a concepção maquiaveliana de liberdade seria capaz de superar a dicotomia dominante no debate político contemporâneo entre a liberdade negativa dos liberais e a liberdade positiva dos comunitaristas. Ela acolheria tanto o pluralismo de valores e a tolerância da diversidade de fins elegíveis pelo ser humano, com o seu enunciado negativo, quanto o exercício da virtude cívica e a coerção legal, como condições de sua efetivação, sem gerar as contradições apontadas pelos autores liberais, que não admitiam que uma definição de liberdade pudesse comportar constrangimentos contrários à própria ideia de liberdade. O Newton reconhece, já na introdução do seu livro, que foi guiado inicialmente pelas análises de intérpretes como Pocock e Skinner, mas logo percebeu
a insuficiência de seus argumentos e buscou, então, apoio em autores como Lefort e Sasso, com os quais partilhava a convicção de que a interpretação não deve seguir um curso pré-determinado, mas ser conduzida pela obra analisada, e de que a fecundidade de um estudo depende da pertinência das questões enunciadas. Não procurou, então, seguir os intérpretes que buscaram uma definição formal da liberdade ou ignoraram os problemas para os quais a obra de Maquiavel se dirigia e as rupturas que ela operou. Newton não cai, assim, na armadilha de examinar a concepção maquiaveliana de liberdade com base em categorias normativas do debate contemporâneo, como fez Pococke e Skinner, nem de buscar um conjunto coeso de enunciados, partindo de lugares comuns do pensamento republicano. Evitando uma discussão detalhada dos aspectos mais controversos e problemáticos dessas interpretações, Newton prefere seguir o movimento sinuoso do texto maquiaveliano, de tal modo que a ideia de liberdade possa se esclarecer em suas tensões e imprecisões. Inspirado fortemente pelo trabalho de Lefort, a sua opção é então deixar que a obra de Maquiavel guie o percurso analítico. O seu primeiro passo é então situar a questão da liberdade no contexto de crise constitucional pela qual Florença passava na época, principalmente após a expulsão dos Médicis em 1494, e que colocava em xeque vários pressupostos do pensamento humanista. Newton lembra que, na procura pela melhor forma de governo, capaz de assegurar a estabilidade da cidade, uma série de reformas políticas, baseadas na tradição clássica, foram exploradas pelos humanistas cívicos, principalmente depois do retorno dos Médicis ao poder em 1512. Então, nesse contexto, é que Maquiavel procura se distanciar radicalmente da tradição, explorando caminhos desconhecidos pelos seus predecessores. A imitação dos antigos e o aprendizado da história, típicos dos autores da Renascença italiana, revestiu-se de um gesto criador, ao ultrapassar o simples interesse estético, que se limitava a admirar, louvar as ações do passado, para se converter em parâmetros que pudessem orientar as ações do presente. Em seguida, Newton percorre no seu livro os capítulos dos discursos, remetendo sempre que possível a algumas passagens de O Príncipe, no intuito de elucidar este pensamento republicano de Maquiavel. E neste percurso, a ideia de liberdade vai se manifestando na discussão de temas estruturantes da reflexão política do secretário florentino, como a fundação, os conflitos civis, as formas constitucionais e a corrupção. Eu também não vou aqui tratar desses temas. Temas que já foram enunciados na primeira mesa e que vão ser explorados nas próximas mesas, mas eu gostaria apenas de enfatizar as principais diferenças da abordagem de Newton em relação aos historiadores de Cambridge na relação desses temas com a liberdade. No caso do tema da fundação, se Pocock diferencia a virtude fundador-legislador, que impõe uma forma à matéria e ordena as instituições do novo corpo político, introduzindo a ordem civil por meio de um ordenamento legal, ele o faz opondo esta virtude do fundador, legislador, à virtude do príncipe novo, que apenas conquista o seu estado, impondo o seu poder pela força. Pocock não explora suficientemente a relação da fundação com a liberdade. Já Skinner limita-se a enfatizar, nesses primeiros capítulos dos discursos, a diferença entre homens livres e escravos com base em categorias do direito romano. Mas o contraste que é feito por Maquiavel na descrição da fundação dessas cidades é, na verdade, da fundação de cidades por forasteiros. Os mencionados homens livres, que se diferenciam daqueles que dependem de outrem, são os fundadores estrangeiros, exemplificados pelas figuras excepcionais de Moisés e Enéas, cuja virtude se reconheceu na escolha do local, na ordenação das leis, que mantiveram um estado constante de necessidade para que o povo não caísse na ociosidade. Ora, o que Newton faz, ao contrário, é destacar como Maquiavel dá um novo sentido ao momento da fundação, por ser a mais clara manifestação da liberdade.
Ele lembra que os humanistas cívicos já haviam estabelecido o laço causal entre o momento da criação de um corpo político e o seu futuro, enfatizando a ideia de que a compreensão de sua trajetória deve necessariamente levar em conta a natureza de sua fundação. Mas ele observa com muita propriedade que Maquiavel aprofunda essa perspectiva, tomando como ponto de partida a fundação de Roma, que tinha em comum com Atenas e Veneza a origem livre da dominação de outros povos. E é em consequência de sua liberdade inicial que Roma pôde se expandir e encontrar o caminho da grandeza, revelando assim o mecanismo gerador da potência, ou seja, a liberdade. O segundo tema tratado por Newton é o dos conflitos civis. Se o tema tem alguma relevância na análise de Pocock como elemento diferenciador em relação aos humanistas cívicos, ele ainda é abordado de acordo com a perspectiva tradicional de sua irracionalidade superada pelo consenso em torno das leis civis. Já na interpretação de Skinner, esse tema é bastante minimizado, com a suposição de que Maquiavel concede a possibilidade de conciliação dos conflitos por meio de uma estrutura constitucional. Para Skinner, grandes e povo querem viver igualmente, de maneira tão livre quanto possível, sem sofrer interferências desnecessárias na realização dos fins almejados e no modo de vida que escolheram para si. E, por isso, aceitam uma estrutura constitucional que associa os objetivos de ambos. E, desse modo, então, Skinner não considera as consequências das disposições contrárias de grandes e de povo para estimar a liberdade. Newton, por sua vez, chama com muita propriedade a atenção para a impossibilidade de conciliação entre grandes e povo. E, diferentemente de intérpretes que enfatizam apenas os aspectos negativos dos conflitos, ressalta o caráter positivo que eles podem ter na criação de leis e ordenações em favor da liberdade. Ele lembra que, se os humanistas cívicos mantiveram a tradicional ideia da necessidade da concórdia e da unidade para desfrutar da vida livre, Maquiavel vai sustentar que é preciso aprender a preservá-la no interior dos conflitos, uma vez que eles são inerentes ao corpo político e são intransponíveis. Newton destaca ainda que esta é a principal contribuição de Maquiavel ao republicanismo, a constatação da existência, em todo o corpo político, de humores distintos, dos quais nascem apetites opostos, os desejos dos grandes de comandar e o desejo do povo de não ser comandado. Os diferentes humores expressam, assim, desejos irreconciliáveis e manifestam apetites irredutíveis, se eles podem se afirmar concomitantemente, já que se definem a si mesmo na confrontação, não podem ser conciliados, pois não há acordo possível. Não podem também ser saciados inteiramente, uma vez que a plena realização de um implica a impossibilidade de satisfação do outro. Desse modo, o equilíbrio será alcançado não pela integração, mas pela interação conflituosa entre eles. E é em razão da divergência de objetivos, da impossibilidade de transpor a dessemelhança entre os desejos de grandes e do povo, que se instaura esse inevitável conflito no interior do corpo político, que não pode ser solucionado, em definitivo, por uma determinada estrutura constitucional ou por uma ordenação específica, mas apenas mediado temporariamente por mecanismos institucionais que possam expressar continuamente no espaço público os diferentes desejos. E sem tais mecanismos, os humores só podem ser reprimidos, gerando facções que colocam em risco a existência do próprio corpo político. Portanto, a liberdade depende da resistência entre os desejos. O outro tema, o das formas constitucionais, é abordado por Newton com base na discussão sobre a melhor garantia para a liberdade. Se Pocock concede alguma relevância ao tema, o silêncio de Skinner sobre a opção de Maquiavel em confiar a guarda da liberdade ao povo é mais um aspecto estarrecedor de sua interpretação. Ao contrário, Newton mostra como a escolha de Maquiavel é feita com base no argumento de que deve ser dada a guarda da liberdade a quem tem menos desejo ou menos esperança de usurpá-la. O desejo do povo revela essa face importante da manifestação da liberdade, que é a ausência de ambição de dominar. E por isso, o povo teria uma propensão maior de salvaguardar a liberdade do que os grandes, que ambicionam sempre conquistar para manter o que já possuem, colocando em risco permanentemente a república. O desejo do povo de não ser dominado, sua vontade de viver livre, faz com que tenha mais zelo pela liberdade, e não podendo se apoderar dela, não permitirá que outros o façam.
a sua ação de resistência contra a opressão dos grandes, por meio da constante defesa das instituições, contribui assim de maneira decisiva para a manutenção da liberdade. O outro tema destacado na análise de Newton é o da corrupção, como o Sérgio já bem mostrou na mesa anterior, considerada por Maquiavel como inevitável em todos os corpos políticos, pois os homens são incapazes de controlar o desgaste causado pelo tempo. Mas se a corrupção é inevitável, haveria formas de combatê-la, desde que ainda não estivesse completamente disseminada por todas as partes do corpo político, principalmente entre o povo. E Newton analisa, então, de maneira minuciosa todas essas formas. Como ele bem observa, a corrupção é tratada por Maquiavel como um processo generalizado de decadência, cujo início é difícil de precisar e desenvolvimento quase impossível de resistir. Ela não é fruto de uma lei histórica, no sentido platônico, nem desvio em relação ao melhor regime, no sentido aristotélico, mas simplesmente o resultado da inevitável mutabilidade das coisas humanas. Em todo caso, qualquer que seja a sua causa, a corrupção é o maior empecilho à liberdade. Esta construção frágil, submetida às mais diversas contrariedades, que é objeto de inúmeras críticas e de escassa defesa por parte daqueles que se beneficiam de seus efeitos na vida civil. Assim, a interpretação realizada por Newton se distancia claramente daquelas propostas pelos historiadores da chamada Escola de Cambridge. A concepção maquiaveliana de liberdade não é associada ao conceito de liberdade positiva, como sugerido por Pocock, nem é vinculada ao conceito de liberdade negativa, como proposto por Skinner. Newton evita esse anacronismo de projetar categorias normativas do debate contemporâneo na concepção maquiaveliana de liberdade. Ela, ao contrário, explicitada num rigoroso processo analítico de interpretação da obra de Maquiavel, relacionada aos temas estruturais desta obra, com todas as suas nuances, indecisões e tensões. O resultado não é, dessa maneira, uma definição formal, única e explícita, mas um feixe de significados que possibilitam compreender melhor o sentido da liberdade no pensamento político de Maquiavel. É isso. Obrigado, Elton. Obrigado a você, Alberto, pela exposição, né? E precisa, clara e profunda, como sempre. E agora passamos à comunicação do nosso colega querido da UniOeste, José Luiz Ames. Ames, por favor. Elton, muito obrigado. Também quero começar agradecendo e parabenizando a você, a Flávia, a Heloísa, né, pelo esforço conjunto, tanto para organizar esse livro como uma justa homenagem ao Newton, quanto também para organizar esse colóquio, né? Eu também subscrevo tudo aquilo que foi dito na abertura do colóquio por você em relação ao lugar que ocupa a obra do Newton, Maquiavel republicano, no cenário dos estudos maquiavelianos, e também aquilo que o Sérgio disse no seu começo, de que Newton tem que ser constituído e continua sendo para todos nós uma espécie de mentor que orienta nossas leituras e estudos de Maquiavel. Eu, pessoalmente, tenho um tributo muito grande, uma dívida muito grande para com Newton, porque no começo dos anos 90, quando me decidi fazer doutorado, eu tive que encarar a empreitada de escrever um projeto, né? E aí, bem, acho que um ano ou dois depois da publicação, eu me deparei com o livro do Newton. E eu sei que foi a leitura desse livro que permitiu que estruturasse minimamente algumas ideias que fossem aceitáveis. E, claro, contei com a generosidade de alguém que eu não conhecia, que é o professor Quartim do Unicamp, que aceitou o desafio, embora não sendo um estudioso de Maquiavel, como ele disse, de achar que isso fazia sentido e teria interessado na minha orientação. Então, eu devo muito ao Newton, porque sem isso, sem esse livro, eu não escreveria nada com sentido naquela altura do muito iniciante, né, das minhas leituras maquiavelianas. Então, o Newton, a ele agradeço profundamente o fato de ter conseguido fazer um doutorado em Maquiavel, porque a obra dele foi vital para isso, né? Pessoalmente, passei a conhecer o Newton muitos anos depois, numa POF em 2006, né? E desde então eu tenho contado com o privilégio de tê-lo em
como colega em tantos eventos nossos nesses anos todos, ouvindo as minhas conversações, nem sempre muito, nem sempre como um aluno muito obediente, muito, vamos dizer assim, muito ortodoxo das suas leituras, né? Como vai ser o texto de hoje também. Bom, indo então ao meu texto, eu me dei conta de que, na verdade, eu preciso fazer mesmo só uma explicitação, porque me dei conta que o título, na verdade, o resumo do texto de Tom Cumprido e Ficoma é a resenha mesmo. Então, eu vou fazer leitura do que segue, né, ao resumo que eu pus como título desse trabalho. Então, infelizmente, preciso desse aparelho complementar aqui para conseguir fazer essa leitura aqui, né? A função exercida pelas leis e sua relação com o político em Maquiavel é uma questão que remete ao problema de pensar a complexa e difícil relação entre a formalidade abstrata do direito, em grande parte estática, e o campo da ação política com o dinamismo inerente a isso. Newton Binhotto, em sua obra Maquiavel Republicano, vai direto ao ponto, como sempre, aliás, é uma redundância dizer isso, né? Quando escreve, e leio o que ele escreve na página 99 do texto, o respeito às leis não se impõe por razões formais, mas porque representam a expressão visível da liberdade. Cada vez que são atacadas, é o vivere libero que está em perigo. Bem, a conservação do vivere libero requer o comprometimento com a busca permanente do bem comum como objetivo essencial da vida republicana. Obviamente, requer estruturas jurídicas que, por um lado, são resultantes das divisões internas e, de outro, canalizam para dentro dessas estruturas os confrontos que, de outro modo, não teriam como encontrar solução a não ser pelas vias privadas, ou seja, nem políticas nem jurídicas. O argumento de Binhotto é de que, para Maquiavel, o aparato jurídico-legal pode constituir-se numa ilusão constitucional, como diz ele, se confiarmos que ele por si só basta para assegurar a vida livre. É preciso ter em conta, escreve Newton, a contingência do político, a qual não se deixa encerrar no quadro abstrato da lei. Binhotto expressa com sua clareza habitual esta ideia um pouco mais adiante, aí na página 102 do livro. E vou ler essa passagem. É verdade que não podemos falar de república onde não existe uma expressão jurídica da liberdade, onde o bem público não domina o interesse privado, onde não existe igualdade entre os homens. Mas todas essas instituições, todas essas condições, não são essências capazes de garantir a paz e a tranquilidade de um povo para sempre. O estudo das leis livra-nos da ilusão constitucional para nos obrigar a aceitar a contingência do político. Para mim, Newton consegue condensar em pouquíssimas palavras, de modo brilhante, o essencial do argumento, e sobre ele é que vou me deter aqui para frente, fazer algumas considerações. O modo como Binhotto articula seu argumento nos leva a entender que, para ele, o pensamento maquiaveliano, que para ele, no pensamento maquiaveliano, a esfera jurídica fica subordinada à esfera política. Com efeito, afirma ele que o respeito às leis não se impõe por razões formais. E mais adiante, completa e esclarece essa ideia, ressaltando que a república pressupõe uma expressão jurídica da liberdade, mas que ela não é uma essência capaz de garantir a paz e a tranquilidade de um povo para sempre. O jurídico, em Maquiavel, parece indicar Binhotto, recebe vida do político. Seu primeiro, o jurídico, né, se caracteriza pela abstratidade que lhe confere a aparência de permanência e estaticidade. O segundo, ou seja, o político, é marcado essencialmente pela contingência e dinamicidade. É em virtude da nota essencial da contingência do político que os ordenamentos políticos requerem, para sua permanência, estruturas que pareçam estar ao abrigo da contingência. O jurídico responde a esta necessidade. A observação de Binhotto é importante para nos mostrar que a formalidade do jurídico
pode constituir-se numa ilusão quando partimos do pressuposto de que sua eficácia estaria nele mesmo. O que dá vida ao jurídico é a contingência do político ao impeli-lo para dentro da dinâmica histórica. É ao serem lançados no movimento contingente da história por obra da ação política que as leis e as instituições são permanentemente colocadas em xeque e forçadas a modificar-se para ajustar-se aos tempos. Assim, obrigar-nos a aceitar a contingência do político, como observa Newton, tem o sentido de lançar a vida política na história, fazendo-nos perceber que as cristalizações do jurídico são ilusórias representações do real. O real não se deixa fixar em fórmulas jurídicas, ainda que elas sejam fundamentais para a necessidade de permanência e continuidade da vida política, acima da precariedade dos humores instáveis das pessoas que a governam. Meu exercício reflexivo parte da aceitação da tese de fundo expressa por Binhotto, qual seja, no meu entendimento, né, que seria uma ilusão constitucional imaginar que os aparatos jurídicos seriam capazes de produzir por si mesmos uma ordem livre, pois implicaria em esquecer a essencial contingência do político. Até onde eu entendi a tese do Newton é esta, e eu parto dessa tese, eu assumo essa tese como ponto de partida. De certa forma, como dissemos acima, se pode depreender desta tese a ideia de que a eficácia do jurídico depende do político. Nossa argumentação, por vezes, enfatizará a ideia de que Maquiavel reconhece nos aparatos institucionais a condição da continuidade da vida política livre. Com isso, não pretendo me contrapor ao argumento de Binhotto, e sim, então, somente dar ênfase ao outro lado possível dessa argumentação. Ou seja, enquanto Binhotto enfatiza a contingência do político, enfatizarei a ideia de que a existência e seu cumprimento de aparatos institucionais, ou seja, jurídicos, são a condição necessária para a permanência do político. Portanto, o percurso analítico desse trabalho, por um lado, adota o argumento apresentado por Binhotto, de que para Maquiavel a expressão jurídica da liberdade não basta por si só para garantir paz e tranquilidade a um povo, e por outro, examina, a minha análise, né? Examina a perspectiva já abordada por um outro comentador francês, Romain de Sendre, me perdoe meu francês, que acho que não consigo nem pronunciar esse nome corretamente, para quem Maquiavel não apenas se utiliza da linguagem da jurisprudência, como defende Guaglione, mas dá conteúdo preciso àquilo que o próprio Florentino considera como exercício de um poder justo, na expressão do de Sendra. Poder justo, explica o comentador o de Sendra, é caracterizado por Maquiavel pela noção de tiriltá. Nos discursos, escreve de Sendra, né? Ele chama, Maquiavel chama civile qualquer configuração de poder fundada sobre a legalidade, na qual lege e ordem são respeitadas, também e sobretudo, por aquele que exerce o comando. Isto mostra, conclui o comentador, que vivere civile não se identifica com o regime republicano, nem pode ser definido pela participação ativa e virtuosa dos cidadãos no governo, mas se configura essencialmente como certa relação entre poder, direito e arranjo institucional. Em outras palavras, no meu entendimento, podemos dizer o seguinte, que vivere civile não é exclusividade da forma republicana de governo, mas se identifica com qualquer organização política regida por leis e voltada à preservação do bem comum, seja qual for a forma de governo, uma forma de regime, de modo que o vivere civile pode se manifestar tanto em uma monarquia quanto em uma república. Assim, nos discursos é definido como vivere civile tanto o ordenamento originário de Roma fundado por Rômulo, quanto o contemporâneo de França
ambos monárquicos. Com efeito, em discursos no capítulo 9 do livro 1, Rômulo é qualificado como fundador de um vivere civile, apesar de haver, como escreve Maquiavel, primeiro matado um irmão seu e depois consentido na morte de Tito Tácio Sabino, escolhido por ele como companheiro no reino. A qualidade de civile da obra de Rômulo decorre do fato de que, como escreve Maquiavel nesse mesmo capítulo 9, todas as primeiras ordenações daquela cidade foram mais conformes a um vivere civile e libero do que a um assoluto e tirânico. Um vivere é civile e libero, e não assoluto e tirânico, quando é suportado por instituições que regulam o exercício do poder em lugar de depender exclusivamente do arbítrio de um governante. Rômulo foi exemplo disso, pois escreve Maquiavel, lá no mesmo capítulo 9, pois instituiu imediatamente um senado que aconselhasse e, em conformidade com a opinião a partir da qual deliberaria, não reservando nenhuma outra autoridade além daquela de comandar os exércitos e de reunir o senado. Se fôssemos traduzir isso na linguagem atual, e estou consciente dos meus pecados de anacronismo que eu cometo o tempo inteiro, que vocês já conhecem, né? Poderíamos dizer que, no exemplo romano, foi a existência de estruturas fundadas no direito que estabeleceram a diferença entre um vivere civile e libero de um ordenamento assoluto e tirânico. Mais ainda, a estas estruturas jurídicas está submetido não somente o povo, mas também, e penso não ser exagero afirmá-lo, especialmente aqueles que estão na posição de comando. No exemplo em pauta, se trata do Senado, encarregado de deliberar colegiadamente as questões que envolvem o ordenamento político e cujas decisões Rômulo segue, fazendo de Roma um vivere civile e libero. Evidencia-se aqui, pensa de Sandra, que para Maquiavel a posição mais decisiva não é aquela entre principado e república, mas aquela entre vivere civile e vivere assoluto e tirânico. A propósito disso, penso eu que o título do capítulo 10 do livro dos discursos, do livro 1 dos discursos, dá testemunho disso. Nós lemos ali nesse capítulo 10. O título do capítulo 10 é o seguinte, desculpa. Assim como são louváveis os fundadores de uma república ou de um reino, são vituperáveis os fundadores de uma tirania. No curso do capítulo, desse capítulo 10, essa afirmação é confirmada pelo sucedido com Roma, que depois de tornar-se império, mais mereceram louvores os imperadores que viveram de acordo com as leis e como príncipes bons do que aqueles que viveram de modo oposto. Entende-se, pois, que Maquiavel considera prejudicial ao vivere civile não o poder monárquico enquanto tal, como exercido pelos imperadores romanos, e nem mesmo, sob uma república, a atribuição de poderes plenos a único cidadão, como sob a ditadura, e sim o poder absoluto e tirânico. O ditador sob uma república, escreve Maquiavel lá no capítulo 34 do livro 1, e leia essa passagem, enquanto o ditador de uma república, enquanto foi designado segundo as ordenações públicas, e não por autoridade própria, sempre fez bem à cidade. Pois o que prejudica as repúblicas são os magistrados que se auto-instituem e a autoridade que se dá por vias extraordinárias, e não a autoridade que se consegue por vias ordinárias. E vê-se que em Roma, durante tanto tempo, nunca ditador algum fez senão bem à república. O relevante dessa passagem, ao meu ver, está no assento de Maquiavel sobre aquilo que confere legitimidade ao recurso à ditadura. Não decorre de sua limitação temporal, nem da urgência da questão a ser resolvida. Ela está relacionada ao fato de se tratar de uma autoridade que se concede por vias ordinárias, e não de uma autoridade que se dá por vias extraordinárias. Em outras palavras,
A ditadura romana era uma instituição que fazia parte da estrutura constitucional da República e, por conseguinte, permanecia legal e institucionalmente enquadrada. Mostra-se aqui por que o político, em virtude de sua essencial contingência, como defende Newton, e eu concordo plenamente com isso, precisa, de certo modo, realizar sua ação no âmbito do aparato jurídico. E talvez ali eu e Newton não estamos mais de acordo com o que vocês estão percebendo, né? O que assegura a paz e a tranquilidade ao povo romano é a segurança de que o ditador exercerá seus poderes no âmbito da legalidade e jamais segundo seu arbítrio pessoal. A liberdade fica preservada pela ação contingente do político na figura do ditador. É verdade, mas somente na medida em que a autoridade que lhe é conferida for exercida nos quadros da legalidade. A diferença entre uma autoridade concedida pelas vias ordinárias, ou seja, no âmbito da legalidade, que permanece submetida às demais magistraturas, e uma outra, que se dá por vias extraordinárias, ou seja, à margem da lei, exercida segundo o arbítrio de seus detentores, é evidenciada por Maquiavel quando analisa a instituição do decemvirato. Enquanto na ditadura, as demais magistraturas, Senado, cônsules, tribunos, né, permanecem com sua autoridade intacta, na instituição do decemvirato, essas magistraturas foram abolidas. Está lá no capítulo 40 do livro 1 dos Discursos. O resultado desse processo, dessa abolição das outras magistraturas, foi a conversão dos decemvirs em tiranos. O exemplo mostra que aquilo que impede um ordenamento civil de andar num assoluto é a instituição de uma guardia, isto é, ordenações e leis que promovam a contínua vigilância, a contínua guardia em relação à conduta daqueles que têm o encargo de governar. A utilização de civile como o poder limitado e moderado por leis e ordenações, como escreve Dicendro, é ilustrado por Maquiavel, particularmente, pelo exemplo da instituição do parlamento no Reino de França. E Maquiavel escreve isso no capítulo 16 do livro 1 dos Discursos. O Reino de França vive seguro simplesmente porque seus reis estão obrigados, obligati, como escreve Maquiavel, a infinitas leis, nas quais se inclui a segurança de todos os seus povos. O caráter exemplar do Reino de França decorre do fato de que ali os reis estão impedidos, como escreve Maquiavel, de romper aquele freio que poderia corrigi-los. Ele escreve isso lá no capítulo 58 do livro 1, onde ele volta ao mesmo caso, do Reino de França. Ainda que o aparato jurídico não seja capaz de garantir a paz e a tranquilidade de um povo para sempre, como observa o Newton na passagem que li lá no começo, né? A letra de Maquiavel reconhece que a conservação do vivere civile e libero depende da existência de um aparato jurídico. Certamente seria uma ilusão constitucional, como escreve Newton, muito grave imaginar que este aparato seria capaz de produzir por si próprio, por si mesmo, a segurança. Nesse sentido, tem razão, eu concordo com Newton, quando afirma, como li para vocês bem no começo, né, de que o respeito às leis não se impõe por razões formais, mas que é preciso que o povo visualize nelas a expressão visível da liberdade. Plenamente de acordo com isso. A passagem do capítulo 1 do livro 3 é, sobretudo, precisa nesse aspecto, quando Maquiavel escreve que o reino de França vive sotto le leggi e sotto gli ordini, vive sob as leis e sob os ordenamentos. Aqui, Maquiavel parece apontar explicitamente para o diálogo do governo da lei como base da segurança e liberdade dos ordenamentos políticos. E, nesse caso, sequer se trata de uma república, pois fala do reino, ou seja, do regime monárquico, portanto. De França, nesse caso, nesse exemplo que estou citando aqui, né? Muito embora seja verdade que ainda não se pode falar de soberania como estrutura de poder impessoal e abstrato,
do modo como se passará, como passará a ser entendido a partir da primeira modernidade, sobretudo com Hobbes, né? É inegável, me parece, que aqui essa ideia, de algum modo, já se faz presente, mesmo que seja ainda em fase, digamos assim, embrionária, né? Usando, evidentemente, não o termo soberania, mas talvez a majestas, a supremacia, como podemos traduzir isso para o nosso português, né? O que impede o povo de soltar-se, como escreve Maquiavel, das correntes da lei, é tanto a virtude da qual está revestido, no sentido de agir para o bem da coletividade, quanto o poder, o potencial coercitivo implicado na lei. Eu sei que nesse ponto eu e o Elton já andamos nos debatendo um pouco, e o Elton fez um conjunto de declarações muito interessantes a partir de um texto meu, onde eu ponho muita ênfase no, na função coercitiva da lei. Já o que impede o monarca de soltar-se ou liberar-se da lei são as ordens, os ordenamentos ou as instituições, tais como o parlamento no Reino de França. É, pois, um aparato institucional, jurídico, diríamos na linguagem atual, o que impede o soberano de romper aquele freio que poderia corrigi-lo, como escreve Maquiavel. Isto revela a clara consciência de Maquiavel acerca da importância e necessidade de mecanismos jurídicos, como o parlamento em França, para a conservação do vivere civile e libero. A função de guardiã institucional conferida por Maquiavel ao parlamento em França corresponde às mesmas ordenações que fizeram a República Romana voltar aos seus princípios, ou seja, os tribunos da plebe, os censores e todas as outras leis que iam contra a ambição e a insolência dos homens, como Maquiavel escreve na abertura, no primeiro capítulo do livro 3 dos Discursos. Maquiavel refere, na sequência dessa frase que eu li para vocês, uma série de exemplos que ele diz notáveis de aplicação das leis e ordenações na Roma Antiga, entre as quais a execução dos filhos de Bruto, ordenada pelo próprio pai, pelo próprio Bruto, como ele escreve ali no capítulo 3, do livro 3, Maquiavel dá a esse exemplo da execução dos filhos de Bruto, né, um destaque particular, pois ele mostra que na Roma republicana a lei se sobrepõe a todos. Bruto, em vez de valer-se de sua autoridade consular para livrar os filhos da condenação, faz valer a lei como princípio geral, aplicável a todos por igual e os condena à morte. Na mesma perspectiva da supremacia das leis e ordenações, pode ser lido o caso da expulsão de Tarquínio Soberbo, com a consequente queda do reino. Sua expulsão, explica Maquiavel, não foi devida ao modo extraordinário e odioso com que subiu ao trono, pois se ele tivesse observado as antigas ordenações dos outros reis, teria sido tolerado e o Senado e a plebe não teriam se revoltado contra ele para tirar-lhe o Estado. Aí no capítulo 5 do livro 3, dos Discursos, Maquiavel escreve isso. Sua expulsão, a expulsão de Tarquínio Soberbo, também não se deu, segundo Maquiavel, porque seu filho VI violentou Lucrécia. O real motivo da queda de Tarquínio, escreve Maquiavel, foi porque ele mesmo passou por cima das leis do reino. E vou ler a frase em italiano, porque é uma. Eu converti isso num jeito a meu adequado ao meu gosto. Ou seja, no italiano, Maquiavel escreve assim, né? Per avere rotte le leggi del reino. Por haver rompido, vamos falar assim, eu traduzi o rompido por transgredido. Essa minha conversão interpretativa e não transliteração do termo original, né? Rompere por transgredir, por transgressão. Então Tarquínio foi expulso, segundo Maquiavel, porque passou por cima das leis e o governou tiranicamente, despojando o Senado de autoridade que acumulou toda ela em si mesmo. Está lá no capítulo 5 do livro 3. Passar por cima das leis, rompere le leggi, como escreve Maquiavel, cobra seu preço. E ele escreve assim, que preço isso cobra? Saibam, portanto, os príncipes, que se começa a perder o poder, perdere lo stato, quando se começa a transgredir, rompere
Lelete, né? E os modos e costumes antigos, segundo os quais os homens viveram muito tempo. Está lá no mesmo capítulo 5 do livro 3. Leis e ordenamentos somados aos costumes são a base do vivere civile e libero. Quando são transgredidas, e são quando o arbítrio pessoal se sobrepõe a elas, tem por efeito a destruição mesma do ordenamento político. Outro exemplo do peso dado por Maquiavel ao respeito à estrutura jurídica pode ser notado na sua descrição do processo de acesso ao poder de Tarquínio Prisco. E leia essa passagem que está no capítulo 4 do livro 3 dos Discursos. E veja-se como Tarquínio Prisco se enganou a julgar possuir aquele reino juridicamente. Possedere quello regno giuridicamente, escreve Maquiavel. Visto que ele lhe fora dado pelo povo e confirmado pelo Senado. Aqui, Maquiavel aponta o papel constituinte exercido pelo povo na elevação ao reinado. Pois a elevação de alguém à função régia acontece por delegação popular. O reino lhe fora dado pelo povo, escreve Maquiavel. O emprego da expressão juridicamente é indicativa, igualmente, de que Maquiavel tem a pretensão de chamar a atenção aos aspectos de legalidade ou de direito, como nós diríamos em nossa linguagem contemporânea, né? Que envolvem o processo de sucessão monárquica. Há uma legitimidade a ser considerada nisso e que brota precisamente do respeito à legalidade. Em suma, e para finalizar, Maquiavel não era em absoluto estranho aos elementos jurídicos do governo da cidade. Mais ainda, sua reflexão política é marcada pela preocupação legal, pela conformidade com os princípios jurídicos vigentes. A concepção política de Maquiavel é uma concepção juridicamente orientada. É, digamos, se eu fizesse, se eu tentasse fazer um contraponto à tese do Newton, seria isso que eu diria, né? Que a concepção política de Maquiavel é uma concepção juridicamente orientada. Ela está, portanto, fundada em aparatos jurídicos, não no poder de ação da articulação política. Isso talvez pudesse também traduzir a mesma ideia que eu estou dizendo aqui, né? Portanto, nada mais longe de Maquiavel do que a visão estereotipada do maquiavelismo vulgar, de que se trata de um pensador que concebe a política tão somente como ação voltada ao êxito, sem quaisquer considerações outras. Um pensador que enfatiza a necessidade de possuir o reino juridicamente revela uma compreensão política no pleno sentido da expressão, ou seja, de uma atividade que envolve atores públicos e estruturas jurídicas como condição de legitimidade para o exercício do governo da cidade. É isso, gente. Obrigado. Muito obrigado, Ames, pelo texto, sempre essa leitura contundente, né? Sempre em boa conversa, né? Sempre dialogando, né? Convergindo e divergindo. É isso. Muito obrigado, Ames. E passamos, então, para a terceira comunicação da mesa, para a minha querida colega Flávia, que é a cabeça da conspiração, né? E foi quem idealizou o livro. Agradeço mais uma vez a Flávia. E, por favor, Flávia. Boa tarde. Eu inicio agradecendo ao Elton pela organização desse evento e também pelo apoio, né, no livro, na organização do livro. Eu queria aproveitar para falar um pouquinho do livro para agradecer a todos os autores. A organização desse livro, ela não foi comum, ela foi bastante peculiar, porque o que eu fiz foi só conversar com os colegas e propor uma homenagem ao Newton, né? Isso começou logo após a aposentadoria dele, após ele ter anunciado que ia se aposentar. Portanto, vejam que a conspiração foi longa, né?
Mas, enfim, essa eu preciso agradecer porque foi, ao fazer essa proposta, ainda era simplesmente de uma proposta de homenagem no formato de um livro. E essa ideia, ela foi muito apoiada. Eu agradeço muito o apoio dos colegas. Nós fomos conversando sobre o que seria esse livro, qual o formato ele teria, e foi das contribuições dos colegas que chegamos nessa celebração dos 30 anos do Maquiavel Republicano, né, que é um ponto de partida, né, de um amplo campo de pesquisa, no Brasil. Nos últimos meses, a professora Heloísa abraçou a tarefa da publicação e ela dedicou muito do seu tempo, muito da sua atenção a cada detalhe, do processo editorial, fez isso com muito carinho, e sem a Heloísa nós não teríamos o livro hoje. Então, agradeço a ela e estendo, né, esse agradecimento ao Projeto República, não posso deixar de mencionar a Pauliane. Queria agradecer também ao Arthur Siqueira Stalin pela arte da capa, e não posso deixar de agradecer a Isadora Previd Bernardo, que fez a revisão do livro. É uma honra para mim, participar dessa homenagem ao professor Newton Binhotto. Eu tive a oportunidade de participar desse pensamento vivo, não é, qual se falou hoje pela manhã. Ele consegue, né, primar pelo rigor conceitual, e ao mesmo tempo transformar o conteúdo das aulas quase numa conversa com os alunos, né? Como orientador, né, eu tive o privilégio de tê-lo como orientador, tanto no mestrado quanto no doutorado, e eu digo que foi um privilégio, que por mais problemas que os meus textos tivessem, eu sempre saía das reuniões de orientação feliz e inspirada para melhorar o meu texto, né, e também com uma pilha de livros do Newton, né? Essa é uma oportunidade para dizer que, além do legado, né, de tudo que você falou hoje, pela manhã, e nas falas que me antecederam, que é à tarde, enfim, que eu concordo plenamente, além desse legado, dessa contribuição acadêmica, há um professor diligente e um orientador generoso. É um exemplo, né, das boas práticas acadêmicas que ele pratica e incentiva, né? Então, eu passo aqui ao texto, né, que compõe aí um dos capítulos do livro, para discutir, enfim, junto aí com os colegas, né, esse tema da liberdade, né? Eu parto da primeira passagem do Príncipe, né, quando Maquiavel afirma que todos os estados, todos os domínios tiveram e têm império sobre os homens, foram e são repúblicas ou principados. Aqui, ao distinguir todos os estados ou domínios em república e principado, não se pode deixar de notar que um dos critérios adotados é o da liberdade. Assim, nos principados haveria algum tipo de subordinação ao governante, né, ao príncipe, ao passo que nas repúblicas pressupõe-se subordinação às ordenações. Posto isso, caberia questionar: no que diz respeito à forma de governo, quais seriam, para Maquiavel, as principais características e implicações da vida livre? Tendo em vista a atualidade do tema da liberdade política, e dado que vivemos em um momento em que assistimos manifestações públicas contrárias à forma de governo livre, trata-se de buscar no pensamento político de Maquiavel
fundamentações teóricas que possam, de alguma maneira, contribuir aos inquietantes debates atuais em torno da liberdade e seu cerceamento. Tem-se por objetivo apresentar as maneiras como principados e repúblicas lidam com a liberdade, seja enquanto elemento externo relacionado à conquista ou à perda de um determinado domínio, seja enquanto elemento interno constitutivo de suas ordenações, como no caso das repúblicas. Para pensar o tema da liberdade, eu revisito aqui o principal texto em língua portuguesa que suscita tais questões, que é justamente o Maquiavel Republicano, do Newton Binhoto. Tem como tema de investigação o conceito de liberdade de Maquiavel. Assim, comemoramos seus 30 anos em meio a muitos resultados de pesquisa que perseguiram o tema da liberdade republicana, e no que diz respeito à filosofia política, esse livro se tornou uma das publicações de maior impacto no Brasil, passados agora 30 anos, né, dessa publicação. Ela permanece como uma das principais referências, tanto para o tema da liberdade e do republicanismo, como, e especialmente, para os estudos sobre Maquiavel. O Maquiavel republicano segue atual, né, e ele assume uma atualidade que ultrapassa as questões teóricas específicas dos textos de Maquiavel, conduz o leitor a refletir sobre os dilemas da política atual, sobre os ataques à liberdade, à corrupção do regime político e os riscos dos seus caminhos sombrios. O objetivo de investigação da obra não nos permite esquecer que investigar o tema da liberdade política em Maquiavel é ir ao encontro de um autor que contribuiu para consolidar o ambiente próprio da política como um espaço marcado pelas dissensões. Tal como afirma Binhoto, pode-se pensar, né, a partir dos textos do Maquiavel, e eu cito, que é da propensão ao conflito que nasce a possibilidade da liberdade. A liberdade é, portanto, o resultado dos conflitos, uma solução possível de uma luta que não pode ser extinta por nenhuma criação humana. Trata-se, assim, não é, de reconhecer o espaço público próprio da política como um espaço de discordâncias, de disputas. E, desse modo, se pretende pensar a consolidação de um espaço público que favoreça a liberdade política, faz-se necessário pensar meios para que as dissensões possam ser expostas e abrigadas de forma ordenada, ao invés de reprimi-las ou até suprimi-las. Não há, então, liberdade onde não há espaço para divergências. As tensões de vozes dissonantes são partes constitutivas do espaço público e qualquer tentativa de mitigá-las tende a passar pela via do medo ou pela via do esgotamento da esperança de uma vida melhor. Voltando ao príncipe, logo após dividir os domínios em repúblicas e principado, Maquiavel analisa os tipos de principado. E ao apresentá-los, ele vai indicando que alguns dos maiores problemas impostos aos principados, sobretudo no que diz respeito às questões externas, são consequentes da liberdade característica das repúblicas. Assim, no quinto capítulo, intitulado De que modo se deve administrar as cidades ou principados que, antes de serem ocupadas, viviam com suas próprias leis, ele expõe quanto as dificuldades de conquista de um povo acostumado à liberdade são maiores. Diferentemente dos principados hereditários, em que bastava não preterir as ordens dos antepassados e contemporizar os imprevistos, povos acostumados ao modo de vida livre podem se impor de modo eficiente à conquista, dificultando-a e, por isso, exigem mais atenção e até medidas extremas que passam pela necessidade de arruinar tais domínios. No terceiro capítulo,
no Príncipe, Maquiavel havia apresentado os principados mistos e o tema das dificuldades em conquistar povos habituados à liberdade já aparecia. Para o autor, eu cito Maquiavel, ao serem adquiridos, se juntam a um estado antigo, aquele que adquire, ou são da mesma província, ou são da mesma língua, ou não são. E essas distinções culminam em resultados diferentes. Não é? Eu recorto aqui a primeira situação, não é? E cito Maquiavel de novo. É mais fácil detê-los, normalmente quando não estão habituados a viver livres. Para os possuir com segurança, basta ter extinto a linhagem do príncipe que os dominava, porque nas outras coisas, mantendo-se-lhes as condições anteriores e não havendo diferença de costumes, os homens vivem tranquilamente. Estou no capítulo 3 aqui. Essa distinção apresentada por Maquiavel pressupõe haver uma especificidade no modo de vida livre. Ela se apresenta inteiramente no capítulo, no capítulo 5, não é? Quando as medidas mais duras são apresentadas como meios necessários para conquistá-los. Tais medidas circunscrevem o vigor das repúblicas e exibem o quão difícil pode ser tentar conquistá-las. Ao descrevê-las, Maquiavel afirma haver três modos eficazes para conquistar estados habituados à liberdade. Eu cito, o primeiro, pô-los em ruína. O segundo, ir para lá pessoalmente. E o terceiro, deixá-los viver com suas leis, extraindo-lhes uma pensão e criando lá dentro um estado de poucos que conservem, que o conservem teu amigo. Essa passagem, né, ela vai indicando para a gente que a conquista necessariamente impõe aos conquistados algum tipo de submissão, né, pressupõe em algum grau a perda de liberdade. E essas três medidas parecem indicar algumas das maneiras pelas quais essa perda pode se concretizar historicamente. A sequência do texto expõe que, no caso dos povos livres, medidas mais brandas se mostram pouco eficientes, de modo que quanto mais austeras as imposições dos conquistadores, mais eficazes elas são quando se trata da conquista de repúblicas. As razões explicitam a necessidade de tais medidas são apresentadas por Maquiavel. Ele diz que porque verdadeiramente não existe um modo seguro de as possuir que não seja a ruína. E quem se torna dono de uma cidade acostumada a viver livre e não a desfaz, espere que há de ser desfeito por ela. Então, o tema da liberdade vai deixando de ser pensado somente enquanto forma de governo livre caracterizado, característico das repúblicas, e começa a indicar uma consequência importante da liberdade, que é que as repúblicas são mais difíceis de serem conquistadas. Então, para Maquiavel, isso ocorre porque, eu recorro novamente ao texto, quando as cidades ou províncias estão habituadas a viver sob o domínio de um príncipe e esse sangue é extinto, estando, por um lado, habituadas a obedecer e não tendo, por outro, o antigo príncipe, não se põem de acordo para fazer um dentre eles, nem sabem viver livres, de modo que tardam mais a pegar em armas e com mais facilidade um príncipe pode ganhá-las e precaver-se delas. Mas nas repúblicas há mais vida, mais ódio, mais desejo de vingança. A memória da antiga liberdade não as deixa nem pode deixar repousar, de tal maneira que a via mais segura é aniquilá-la ou dominá-la. Né? Fim de citação, estou no capítulo 5. As repúblicas, assim, elas parecem assumir uma ampla relação com a liberdade. Elas são inicialmente identificadas como livres pelo fato de sua forma de governo submeter todas as leis, né? E tal definição, que pressupõe
os assuntos de ordem interna têm implicações que concernem aos assuntos de ordem externa e dizem respeito às dificuldades que tal regime impõe aos que pretendem conquistar repúblicas. Essa separação entre questões de ordem interna e externa, ela é apresentada de forma mais sistemática no capítulo 19, onde Maquiavel afirma um príncipe deve ter dois receios, um à conta dos súditos, o outro de fora à conta dos potentados do exterior. Né? Mas até aqui, né, até esse capítulo, Maquiavel já havia dado muitos indícios de que as repúblicas são mais difíceis de serem conquistadas e, portanto, parece que estariam menos suscetíveis aos problemas de ordem externa. A questão que aparece agora é, e quanto às questões de ordem interna, né, seriam também as repúblicas mais sólidas diante dos problemas de ordem interna? Né, ou seja, ao afirmar que nelas haveria mais vida, mais ódio, mais desejo de vingança, o Maquiavel estaria sugerindo também que haveria mais dificuldades de ordem interna nas repúblicas do que nos principados? Né? Bom, sem a pretensão de responder inteiramente a esses questionamentos, partimos do exemplo romano. E vamos ao outro texto do Maquiavel, aos discursos sobre a primeira década de Tito Livre. As ordenações daquela república, tal como compreendidas por Maquiavel e apresentadas a partir dos tumultos que foram capazes de alterar e completar a Constituição de Roma, não possibilitaram que tal república durasse tanto quanto Esparta. Por exemplo, né, apesar de ter alcançado grandeza incomparável. Essa relação entre grandeza e durabilidade, ela ganha importância no texto de Maquiavel e o conduz aos principais aspectos de suas causas. Roma se destaca por ter alcançado a grandeza, mas não é o único paradigma entre as constituições dos antigos. Esparta, reconhecidamente melhor constituição do mundo helênico, e Veneza, paradigma de seu tempo, que teria acompanhado esse modelo espartano, são apresentados por Maquiavel como repúblicas que conseguiram manter sua unidade sem maiores tumultos. Ao comparar esse modelo menos tumultuado e que conseguiu se manter por mais tempo que o romano, Maquiavel considera o fato de Roma, diferentemente de Esparta, ter sido fundada por forasteiros. Essa diferença tornou-se fundamental aos diferentes caminhos percorridos por Esparta e Roma, especialmente porque foi um dos pontos de partida para a consolidação dessas ordenações. Além disso, parece ter sido um ensejo para o desejo de expansão dos romanos. Maquiavel destaca que os resultados a que chegaram Roma e Esparta, eu retomo aqui a passagem do capítulo 6, o livro 1 dos Discórcios, né, de tal modo que se Roma quisesse eliminar as razões dos tumultos, eliminaria também as razões de ampliar-se. Ora, essa capacidade de ampliar seus domínios foi o que levou Roma à grandeza, fato que a fez ser considerada, a partir de então, a melhor forma de governo. Maquiavel parece encerrar esse possível dilema entre a durabilidade e a grandeza das constituições ao considerar que Esparta só durou enquanto a fortuna não lhe impôs a necessidade de se ampliar. Quando cercada pelos romanos, a Liga Aqueia se rendeu. Considerando, então, a possibilidade de haver necessidade de expansão, Roma estaria melhor preparada, enquanto as repúblicas, que dependem de uma estrutura fechada, ficariam sujeitas à ruína. O tema da grandeza assume um lugar importante na argumentação de Maquiavel, porque se relaciona com o caminho mais seguro para a consolidação da liberdade. Eu retomo aqui o Maquiavel de novo no capítulo 6 do livro 1 dos Discórcios. Ao se ordenar uma república, é preciso pensar no lado mais honroso e ordenar tudo de tal modo que,
mesmo quando a necessidade a induzisse a ampliar-se, fosse possível conservar o que já houvesse sido conquistado. E, para voltar ao primeiro assunto, creio ser necessário seguir a ordenação romana e não a das outras repúblicas, porque não acredito ser possível encontrar um meio termo entre uma e outra, e as inimizades que surgiram entre o povo e o Senado deveriam ser toleradas e consideradas um inconveniente necessário para se chegar à grandeza romana. Essa conclusão é acompanhada do que o autor considera ser as vantagens da Constituição dos Romanos, como o benefício da possibilidade de acusação confiada ao tribunato e associadas medidas institucionais para se evitar a calúnia. Mais que isso, aos poucos, o Maquiavel expõe que as tensões entre grandes e povo deixam de ser um problema para as repúblicas que conseguem encontrar soluções institucionais para eventuais dissensões. Após destacar as cenas dos tumultos que culminaram na criação dos tribunos, Maquiavel não priva seu leitor de pensar os perigos a que se submeteu aquela república ao recorrer aos meios extraordinários. Vai esclarecendo que as instituições exercem um papel fundamental para impedir que situações de crise conduzam sua constituição à ruína. Evidencia que os tumultos que antecederam a criação do Tribunato da Plebe resultaram na completude das ordenações romanas e elevaram a qualidade e o vigor dessa república. No entanto, a necessidade de se recorrer a meios extraordinários poderia ter desgastado ou até mesmo destruído sua constituição. Tal como afirma o autor de Maquiavel Republicano, eu cito Newton, não existe, pois, em Maquiavel um elogio cego dos conflitos, mas a busca da verdadeira origem da liberdade. Essa origem da liberdade, tal como apontada por Binhotto, parece emergir da maneira como as ordenações atuam para abrigar as tensões que emanam das relações entre grandes e povo. Em outras palavras, a liberdade política, Maquiavel, parece se dar justamente na confluência entre os desejos dos humores e as instituições capazes de acolhê-los. Binhotto destaca que, a esse respeito, que, eu cito novamente, Maquiavel insiste em dizer que não basta criar leis, é preciso que elas sejam capazes de esconjurar os ódios que se formam em toda disputa política. Essa parece ter sido uma das principais virtudes das ordenações romanas, pois conseguiram abrigar ordinariamente eventuais situações de conflito. O tema da grandeza, que antes opunha, então, Roma e Esparta, parece agora ceder lugar a uma análise das possibilidades de se fazer grande e duradouro, de associar as ordenações romanas à possibilidade de durar. Os romanos não podiam evitar a expansão. Ao mesmo tempo, uma grandeza que não consegue perseverar não poderia se consolidar como a melhor forma de governo de todos os tempos. Maquiavel suscita a ideia de que a criação do tribuno da plebe não trouxe somente a possibilidade de expansão. Ao incluir o povo nos assuntos relacionados às coisas públicas, Roma conseguiu também uma maneira mais eficiente de preservar a liberdade. E isso se deu tanto pela inclusão do povo, do povo, né, que tem uma contribuição para a guarda da liberdade, como pela disposição de ordenações que foram capazes de cumprir plenamente o papel de dar vazão aos desejos dos humores, abrigando em suas instituições os eventuais tumultos consequentes das dissensões entre grandes e povo, evitando modos extraordinários. As consequências do modo de vida livre, tal como se alcançou em Roma, são descritos por Maquiavel. De acordo com ele, eu cito aqui, são grandes os proveitos colhidos pelas cidades
e províncias que vivem livres em todos os lugares. Ele vai descrever, ele vai apresentar isso de uma forma mais ampla, não é? Ele os apresenta de forma a considerar especialmente os fatores que dizem respeito ao que é público, também inclui alguns aspectos da vida privada. Eu o retomo novamente. Por serem mais numerosos os povos, já que são mais livres e mais desejáveis os matrimônios, visto que cada um, de bom grado, tem a prole que acredita poder sustentar, sem temer ser despojado do seu patrimônio. Ademais, todos sabem muito bem que não só nasceram livres e não escravos, como também, se tiverem virtude para tanto, poderão tornar-se príncipes. As riquezas multiplicam-se mais, tanto as produzidas pela agricultura, como quanto as produzidas pelos ofícios, porque todos procuram multiplicar as coisas e adquirir bens que acreditam poder gozar. Estou aqui no capítulo 2 do livro 2 dos Discursos. E essa passagem, ela ilustra as dimensões mais práticas assumidas pelo tema da liberdade. A república, em sua forma mais livre, não seria o melhor regime somente porque é capaz de alcançar a grandeza e abrigar possíveis conflitos internos que venham a se manifestar em espaço público. Ela também é um ambiente mais favorável para a multiplicação tanto das riquezas quanto da virtude. Compreender, então, as características específicas de uma república como a romana possibilita um melhor entendimento das dificuldades que se impõem, por exemplo, a um principado que a queira conquistar. Vimos que Maquiavel, ao tratar os tipos de principado, apresenta as dificuldades de se invadir uma república, e ele apresenta as dificuldades de se invadir uma república, que são, já que tem esse modo de vida livre, tornam a república muito menos suscetível a invasões externas a ser invadida, né? E quanto mais amplas as ordenações que possibilitam esse modo de vida, tais como eram as romanas, mais chances não somente de não ser conquistada, mas também de ampliar-se, como vimos. Pode-se pensar que aquele que não deseja ser conquistado, uma estratégia eficiente para isso é constituir-se a partir de ordenações capazes de promover um modo de vida livre. Mas, para se alcançar a grandeza, seria necessário tornar as instituições da República amplas, capazes de abrigar todas as partes da cidade, como fez Roma, e, portanto, diferentemente do modelo de Esparta e Veneza. As restrições próprias da constituição dos espartanos e que impediam sua expansão não evitaram a conquista da Liga Aqueia na consolidação da expansão romana, assim como as tantas repúblicas conquistadas por Roma. Tais exemplos sugerem àqueles que não querem ser invadidos ou conquistados coordenarem-se de modo a incorporar os humores, grandes e povo, em suas instituições, garantindo a mais ampla liberdade. Não deve se perder de vista que a liberdade nesses moldes só pôde se efetivar em Roma a partir da criação dos tribunos da plebe e da participação efetiva dos plebeus nas decisões institucionais da República. A liberdade é, assim, não somente o princípio que identifica as repúblicas enquanto forma de governo, mas o elemento capaz de elevá-la à grandeza ou fazê-la sucumbi-la ao domínio de outrem. O modelo romano é importante porque, ao reconhecer seus princípios constitucionais fundantes, Maquiavel os traduziu em propostas pertinentes para os problemas vivenciados por Roma em seu tempo. Ao delimitar o tema da liberdade em Maquiavel, Binotto circunscreveu os embates próprios da vida política em conceitos
que perpassaram a tradição da filosofia política e se tornaram fundamentais para a compreensão do nosso tempo. Para Binhotto, eu cito Newton, uma sociedade que não é mais capaz de canalizar seus conflitos por seus mecanismos legais não é mais uma sociedade livre. Resta-nos, então, questionar o papel das nossas instituições para que possamos compreender os limites da nossa liberdade. É isso. Obrigada. Muito obrigado, Flávia. E passamos, então, para a fase da discussão, do debate, né, sobre essa mesa. Nutinho, você gostaria de se manifestar? Você já acionou a sua câmera? Não, na verdade, não, para fazer questões, mas vai começando. Flávio, esse papel tão decisivo, quem diria, né, que uma pessoa tão serena, né, tão inteligente, tão arguta, esconderia uma terrível conspiradora. Eu sou profundamente grato a você, Flávia, por essa iniciativa. De fato, eu só fiquei sabendo, né, por uma boa discípula de Maquiavel, que a conspiração estava em curso, não havia mais nada a fazer, e que ela me telefonou, né, e avisou, né, enfim, do que estava ocorrendo. Então, Flávia, eu sou muito grato a você e grato pela sua comunicação, que, como sempre, instigante, inteligente. Bom, então eu dizia do meu grande agradecimento à Flávia e, né, ao texto dela, à comunicação dela. Agradeço ao Andes, presença sempre muito querida nesses nossos grupos, muito importante, Andes sempre traz coisas novas, traz debates interessantes, de forma muito delicada e ao mesmo tempo profunda. Andes, muito obrigado, obrigado pelas suas considerações, achei seu debate excelente. E ao Alberto, esse amigo tão querido de nós todos, obrigado, Alberto, pela sua leitura generosíssima, né, do meu trabalho, e obrigado pela sua amizade e por ser uma espécie de parâmetro para a gente, Alberto. Você sabe que entre eu, o Gabriel e o Elton, a gente sempre conversa, e quando a gente está fazendo algum trabalho, né, o nosso parâmetro é sempre se terá o rigor do Alberto e se já estará pronto. Raramente a gente chega nos dois parâmetros, né? Em geral a gente perde, mas sempre nos orienta. O Alberto já teria terminado, estaria muito melhor, né? É um pouco brincadeira e muito sério, sabe? Pela admiração que temos por você, pelo seu trabalho, pela sua amizade, né? E pela sua generosidade que você mostrou, né, nas suas considerações hoje. Então, muito obrigado, obrigado aos três pelas apresentações. Eu só queria fazer isso mesmo, só agradecer. Muito obrigado a todos. Obrigado, Nutinho. Se alguém tiver alguma questão, enquanto talvez os colegas estão pensando ou refletindo, eu leio uma questão de alguém que está assistindo pelo YouTube, que é o professor Sebastião Silva, e me parece que ele dirige uma questão que está mais próxima da exposição do AMIS. Vamos ver. Ele diz, mas os três, claro, estão convidados a responder. E ele diz, o real é a totalidade do estado de coisas, daí que tanto o jurídico como o político estão em si e para si contingenciados pelo civile, pelo vivere e pelo libero. Nesse sentido, se o jurídico é instituído por si, então não haveria uma configuração tirânica? O ordinário se relaciona com a convenção republicana? O extraordinário se relaciona com a vontade tirânica? É a pergunta do professor Sebastião Silva. Se vocês quiserem ler, basta vocês acessarem. Ah, não, se bem que essa mensagem o Ivan mandou exclusivamente para mim. Se vocês quiserem, eu posso repetir também algum trecho. Fique à vontade. Elton, você poderia... Totalmente dirigida para o Amis, né? Eu poderia repetir um pouco, que eu não entendi bem qual é exatamente o ponto que está preocupando o Sebastião. Eu vou repetir, talvez, essa parte final. Elton, eu acho que... Já está no nosso chat aqui, se o Amis quiser ler a pergunta. Ah, sim, Amis, se você quiser ler, o Ivan passou para o chat de todos. Se você quiser ler, eu acho que aí você tem mais... Eu sou um alfabeto digital, então tem que achar onde... Clique aqui no bate-papo, Amis. No bate-papo e você verá.
Está vendo que... bem embaixo dessa tela? Encontrou o bate-papo? Está no chat, está ok. Isso. E aí você vê a mensagem do professor mestre Sebastião Silva. Certo, já localizei. Ótimo. Então, eu vou começar respondendo, embora com certeza a Flávia e a Alberto são mais habilitados do que eu para falar desse tema, embora eu tenha tocado, tenha tratado disso, né? Mas eu vou começar dizendo o seguinte para você, Sebastião. Então, você pergunta primeiro se o jurídico instituído por si não haveria uma configuração tirânica. Veja, o que Maquiavel diz no texto que eu comentei para vocês é de que a auto-instituição da autoridade, ela se converte facilmente numa configuração absoluta e tirânica, como diz Maquiavel, porque ela se dá fora do amparo dos ordenamentos instituídos, né? A auto-instituição, ou seja, alguém que se eleva à condição de autoridade, isso que Maquiavel quer dizer, é aquela que se dá pelas vias extraordinárias, né? As vias extraordinárias, para Maquiavel, são aquelas que se dão, os caminhos que se dão da instituição de uma autoridade fora do âmbito do instituído, dos ordenamentos instituídos. Ora, quando uma autoridade se auto-institui como tal, ela não está mais... sob a vigilância, digamos assim, sob a guarda, como diz Maquiavel, das instituições, porque ela se dá ao arrepio das instituições ou dos ordenamentos. Então, sim, obviamente, uma autoridade assim auto-instituída, ela inevitavelmente se configurará numa autoridade absoluta e tirânica. Agora, do meu ponto de vista, é isso mesmo que acontece. Agora você pergunta se o ordinário se relaciona com a convicção republicana e o extraordinário com a vontade tirânica. Veja, o extraordinário está relacionado a uma instituição que se dá fora do âmbito das instituições, fora do âmbito dos ordenamentos instituídos. É isto que qualquer ação que se dá fora desse âmbito, Maquiavel chama de caminho extraordinário, via extraordinária, né? Agora, o ordinário não se relaciona necessariamente, no sentido único, com a estrutura republicana, né? Ela também pode se dar, e é o exemplo que Maquiavel dá, do Reino de França contemporâneo, mas também se dá na ação de Rômulo sob a monarquia por ele fundada, né? Também a ordem monárquica fundada por Rômulo, Maquiavel chama de vivere civile e libero, né? E se deve porque é uma ordem não absoluta e tirânica, mas que se dá porque controlada pelo Senado, né? O que Rômulo reserva assim como ação é unicamente convocar o exército, mais nada, né? Quando é necessário. Mas não daí para dentro o parâmetro, né? A partir do qual Rômulo delibera é a decisão do Senado. Então, Rômulo é um exemplo de uma ordem civile e libera sob uma monarquia, tal como também, no exemplo que Maquiavel dá do Reino de França, sob a guarda, né, sob a vigilância do parlamento, os reis de França normalmente estão submetidos à obediência aos ordenamentos instituídos pelo parlamento francês, né? Então, via, resumindo, Patrícia Sebastião, via extraordinária é aquela que se dá sem, fora do âmbito da legalidade, vou falar em termos genéricos, fora do âmbito dos ordenamentos instituídos, ao passo que via ordinária é aquela autoridade que se dá sob o amparo, dentro do âmbito, dentro da esfera das instituições. Então, essa é a diferença. Então, uma utilidade extraordinária facilmente desanda em absoluta tirânica. Ao passo que a utilidade ordinária, ela está controlada pelos ordenamentos, porque é ela que a institui e é ela que a controla. Obrigado.
Ok. O Alberto, Flávio, gostaria de comentar algo? Não, acho que o... Ok. O homem já deu conta bem da resposta. Bom, temos mais uma questão do Iago, que também foi dirigida ao Ames. O Ames, no centro da polêmica. Não é exatamente uma novidade, né, Elton? De jeito nenhum. Mas o Iago faz a seguinte questão, dirigida ao Ames. Primeiro, muito obrigado, sobretudo porque você acolheu algo. Aqui o Maquiavel é muito atento. A tensão na política entre a contingência das coisas humanas e de certa necessidade por estabilidade que está em jogo na questão dos conflitos. Uma pergunta sobre a passagem sobre a queda do Tarquínio no livro 2. Não há no Rompere de Maquiavel algo, não só pela proximidade com o Corrompere, algo que transcender ou passar por cima da lei não captura? Não é? Pergunta dele, né? Porque romper uma corda, por exemplo, é muito diferente de passar por cima dela. Ela não fica lá depois. Não é? É a questão do Iago aí, né? Uma diferença, portanto, entre romper e corromper, se não há uma nuance aí que deveria ser respeitada. O que é que você diz, Ames? Então, Tiago... Sim, se fosse fazer um acompanhamento do jogo de palavras entre romper e corromper, né? Sim, a ruptura das leis inevitavelmente leva a um ordenamento político a sua corrupção. Nesse sentido, você tem razão, né? A transgressão da lei, como eu converti, é desse modo que eu traduzi o termo rompere, né, a ruptura, a quebra, né, que romper também é quebrar, né, no italiano. Então, a quebra da lei, ela, que seria a forma, digamos, literal de converter o termo, né, evidentemente, a quebra da lei, a ruptura dela, a transgressão dela, tem como consequência a sua corrupção. Você tem razão, eu não prossegui a minha reflexão nesse sentido, porque eu procurei me ater muito mais a uma outra esfera, por causa de tempo, né? A questão de mostrar de que em Maquiavel, Maquiavel dá ênfase à necessidade do respeito ao instituído como condição de permanência e continuidade da vida livre, né? Então, é muito mais nessa linha que eu levei o meu argumento, né? Mas você tem toda a razão ao entender desta maneira que o romper está ligado à corrupção. Sim. A corrupção é uma consequência inevitável da transgressão ou de uma ação ao arrepio da lei, né? Quando se age a partir do arbítrio, da vontade própria de quem decide, e não mais de acordo com o estatuído, né? Quando se dá deste modo a ação, ela inevitavelmente ela faz com que um ordenamento político desande, se corrompa, como diz Maquiavel. E nisso você tem razão. Mas eu também tenho razão, eu não explorei esta senda, mas ela é perfeitamente compatível com aquilo que você está dizendo. Obrigado, Amis. Mais alguém tem alguma questão? Sérgio, por favor. Sérgio levantou a mão. Eu espero um minuto, não está indo. Estamos te ouvindo, Não, Sérgio. não, está bem, agora foi. Não, eu só queria, ainda a partir do polêmico Ames, fazer um pequeno comentário, que eu nem intempestivo, porque eu não tenho a menor dúvida, Anis, de que uma república é um governo de leis, né? A república é um governo de leis. Agora, o problema
é qual é o caráter dessas leis. Eu posso pensar um governo de leis constitucionais pensadas a partir de um a partir de um da inteligência de um ordenador, né? E posso pensar as leis, porque é que eu acho, como Maquiavel propõe, pensar as leis como produzidas pelo movimento do negativo, pelo movimento do negativo, que se exprime na ordem política. Então, eu queria te ouvir um pouco, porque república é governo de leis. O problema é mais o caráter dessas leis. E uma observação ainda paralela, né? Mas é qual é a origem dessas leis? Se elas são produzidas por uma inteligência, como aliás Skinner pensa, por uma inteligência de um legislador, ou se elas são produzidas pelo movimento de oposição popular ou opressão, né? E que busca universalidade contra a opressão da particularidade. Esse é o ponto. Então, qual é o caráter dessas leis? A segunda coisa, eu acho que você tem razão, que a oposição principal não é tanto o Principado, República, essa forma constitucional, mas é entre vivere civile e libero e vivere assoluto e tirano. Acontece que nós temos principados políticos e principados tirânicos. O príncipe novo é um príncipe, não é só o principado civil, me parece, que o principado civil é o principado do príncipe eleito, mas é o príncipe novo na concepção que o Maquiavel coloca, que é aquele que está do lado do povo, que aparece como uma expressão, mesmo que imaginária, porque é imaginária, do universal, de que é contra os grandes, contra a particularidade dos grandes, e que se põe do lado do universal, portanto, do povo. Então, aí não tem lei. Nesse principado, que o Maquiavel elogia, que é o principado novo, ele não está submetido a uma forma constitucional e legal, né? E, no entanto, ele é um principado político. Por quê? Porque ele é uma expressão imaginária, frequentemente, do desejo popular de oposição à opressão da particularidade. Portanto, ele está do lado universal, por isso que ele é político. Então, quer dizer, eu acho que realmente há várias nessas oposições, elas são complexas. Mas eu queria te ouvir um pouco sobre isso. Quer dizer, primeiro, o caráter da lei, da origem das leis, né? Se não é só uma lei constitucional, uma inteligência constitucional que permite, por exemplo, como diz o Skinner, a equilibração dos conflitos, né? E segundo, essa questão das formas tirânicas e políticas. Porque aí você pode ter, na forma política, um principado político, sem nenhum problema. Aliás, o príncipe, o elogio que Maquiavel faz do príncipe novo vai nessa direção, né? Mas só para te ouvir um pouco, que eu talvez não tenha penetrado bem o fundo do teu argumento. Sérgio, sim, você penetrou, como sempre, muito além do fundo. Você passa o fundo, transpassa ele e cavoca atrás do fundo. Nós temos uma série de conversas, você sempre tem sido brilhante nessa escavação, além do que eu tenho dito, né? Mas, e certamente, aquilo que eu vou dizer não passa do óbvio, né? Em torno daquilo que já temos conversado nas nossas conversações nos eventos anteriores, né? Então, em primeiro lugar, vou tentar apontar um pouco segmentadamente essa questão, né? Evidentemente, desde o horizonte da minha leitura de Maquiavel, Maquiavel compreende que a boa ordenação política é aquela na qual a lei emerge não da inteligência de um sábio legislador, e sim ela emerge do embate entre as forças políticas em ação no campo público, né? É este embate que a boa ordenação, o bom ordenamento jurídico, vou falar na linguagem contemporânea, emerge para Maquiavel. É o famoso confronto entre Roma e Esparta, atualmente entre Veneza, né? Maquiavel não acredita que um sábio legislador efetivamente seja
capaz de produzir uma legislação ajustada à mutabilidade, à transitoriedade, à dinamicidade real histórico. E, por isso, a boa legislação é aquela que emerge desse debate. Né? Então, e, por isso, o legislado ele sempre está exposto à contínua modificação, porque esse real é dinâmico, o que vale hoje pode não valer amanhã, porque o jogo de forças se reticula permanentemente no campo público, na cena pública. E, muitas vezes, essa rearticulação joga com que as forças que foram vitoriosas em certo momento não são aquelas no momento seguinte. Então, o legislado está sempre exposto à sua transformação, à sua mutabilidade. Então, aquilo que o Newton escreve, está certo. Quer dizer, ele tem uma aparência que é falsa de permanência ou de estaticidade. Isso em Maquiavel... Evidentemente, na compreensão que ele explora, não existe nada de permanente no campo político, na cena pública. E o legislado, o jurídico, para usar permanecer no termo, né, ele pertence ao campo público, ao campo político, ele igualmente não está ao abrigo da mudança. Né? Ele está tão exposto quanto tudo que está na cena pública. Então, respondendo à tua primeira indagação, né, entre um sábio legislador e o embate, sim. Na minha leitura maquiaveliana, o bom ordenamento político é aquele em que o legislado emerge do embate das forças na cena pública. E este legislado está novamente exposto à contínua modificação de acordo com o rearranjo, né, que essas forças políticas assumem no campo político. Na outra questão que se coloca sobre o principado, que pode ser tirânico, a minha reflexão eu procurei me ater a ela, a dois paradigmas, digamos, né? O paradigma romano sobre Rômulo, e depois também sobre os imperadores, no caso do... E o paradigma contemporâneo, Maquiavel, que é o reino de França. Né? Então, nesse caso, é civile e libero, tanto na compreensão de Maquiavel, você pode dizer que é um ordenamento civile e libero, o reino de França, quando também o Roma sob Rômulo. Né? Porque em ambos, a autoridade que se exerce ao abrigo, sob amparo, submetido, né, ao rei. Os reis de França, diz Maquiavel, sono obligati, né, à lei. São submetidos, são obrigados à lei. Eles não podem exercer livremente a sua autoridade. Isso pode ser historicamente completamente falso. Não, nem fiz a investigação. Mas, como nós sabemos, por nosso trabalho teórico, filosófico, isso não vem ao caso. Né? Se isso é historicamente foi exatamente assim ou não. Né? Importa é a compreensão teórica que Maquiavel tem. Uma autoridade civile, e, portanto, é capaz de instituir e manter uma ordem livre, quando aquele que exerce a autoridade a exerce sob a guarda de uma instituição. Quando ela está liberada dela, está solta, está solta, livre, né? Não está submetida, ela desanda em tirania. Então, o que, portanto, contém, retém, impede, né? O desandar, como você tem uma expressão muito bonita nos seus textos, desandar em corrupção, né? É a instituição que controla, que guarda, que impede, que retém, que freia, como diz Maquiavel, para usar o termo dele, né, a esta ação. Então, um principado civil que se organiza e que se exerce unicamente sob a vontade, sob o arbítrio do príncipe, obviamente, sem, portanto, ter qualquer instituição que o contenha, a partir dessa perspectiva que estou lendo dos exemplos de França e de Roma, não pode ser dito, né? O civil só vai acontecer na medida em que a vontade absoluta do príncipe deixa de ser absoluta. Portanto, ela passa a estar submetida às instituições. A alguma instituição, né? Como em Roma, senado, tribunos, etc., censores, aí, todo conjunto institucional romano. Né? No exemplo que Maquiavel dá de França, é o seu parlamento, ou os parlamentos, porque são muitos, né? Nesse caso, não só o parlamento de Paris, mas também os outros parlamentos, das diferentes circunscrições políticas francesas no tempo de Maquiavel. A questão, você tem razão, na França, quer dizer, você tem
pelo menos idealmente, um governo sob leis consuetudinárias. Está mudando nesse momento. Está mudando para a tirania, né, que vai ser todo o problema também das guerras de religião e tudo. Mas, idealmente, é um direito consuetudinário garantido pelos estados, pela reunião dos estados gerais. Né? Isso. Então, por isso, o rei não é tirânico, realmente. E você teria uma base de apoio, as leis estariam baseadas nos estados gerais. Portanto, na reunião do povo francês, numa espécie de grande parlamento, que aliás, nem está se reunindo mais, mas idealmente ele existe. Ele é que é o, digamos, que é a base da lei, né? Essa proximidade popular, vamos chamar assim, porque toma todos os estados do rei. Bom, mas estou satisfeitíssimo com o seu comentário. Obrigado, Sérgio. Sabe que toda ligação sempre é uma honra, por mais gentil que ela seja, né? Eu aproveito essa conversa. A Mônica Mondaini colocou essa questão, acho que também está no contexto da pergunta de Sérgio e vale para todos os membros dessa mesa. A lei emerge do espaço político inaugurado pelo conflito de humores e institui a política enquanto atividade, ação. Ela institui a política enquanto atividade e ação? Muito embora eu possa responder isso, mas eu creio que tanto o Alberto quanto a Flávia estão... Esse tema está igualmente relacionado ao que vocês dois trabalharam. Sim. Quando o monopolizava a palavra comigo, eu pediria que os dois, né, tanto o Alberto quanto a Flávia, quem sabe pudessem dar a sua posição. Para não monopolizar só em mim essa questão, porque vocês também trataram do mesmo tema. Que eu também, a partir daquilo que expus, uma resposta está articulada, mas a partir do que vocês expuseram, do mesmo modo, está dentro disso, da pergunta da colega. Pode ser, Alberto? Se vocês quiserem, eu repito aqui a parte final da questão da Mônica. Pode começar, depois eu completo. E depois ela continua dizendo que esse espaço político, por sua vez, passa a ser ordenado, contingenciado pela lei, por tender à universalidade, mirando na liberdade. Acho que a questão dela é uma dúvida, né? Se é isso mesmo, se ela tá compreendendo exatamente o ponto de vista que vocês estão apresentando. Né? Mas, enfim, pelo que eu compreendi da questão... Bom, eu vou começar então dizendo um pouco da minha perspectiva e vou pedir que o Alberto e a Flávia, por favor, me complementem. Veja, o que eu entendo, obviamente, há uma relação, dizendo isso de modo muito anacrônico, dialética, né? Que se dá entre o instituído e o instituinte, né? da legislação. Né? De algum modo, para que o embate que se dá das forças políticas seja tal, capaz de produzir alguma coisa que orienta daí para dentro a ação política futura, né? É preciso que já exista, de algum modo, né? uma ordem instituída, do contrário, isso não vai produzir nada. Né? Mas, do outro lado, aquilo que você sempre vê a questão, e daí, como é que essa coisa começa? Né? Qual é o ato fundacional? É o ovo e a galinha? Quer dizer, qual é o ato mesmo que dá origem ao instituído, ao ordenado? Né? Então, essa é a questão que Maquiavel examina, mas também não responde de modo definitivo. Como se dá o momento inicial do instituído? Porque depois que a roda começou a girar, aí tudo bem, você consegue explicar, obviamente. Né? Então, o que fica mais fácil, em geral, a gente fica no mais fácil da questão, é considerar como já estando em movimento.
como já existindo o ordenamento político, porque, de algum modo, é deste modo que Maquiavel também trata. Ele está muito pouco preocupado com a questão empírica, né? Do começo, a questão empírica do começo. Ele parte da pressuposição que vida política existe, né? Que um ordenamento político existe. E daí, como se dá agora, no interior desses ordenamentos políticos, como se dá o andamento dessa vida política? Hein? Como compreender as relações que se dão no interior dos ordenamentos políticos que já existem? Então, eu vou manter também por ali a minha colocação, porque eu não sei responder a outra pergunta, porque não encontro nela, em Maquiavel, uma resposta, até porque Maquiavel não está preocupado, como eu falei, com a questão empírica. E daí? Qual o marco zero? Né? Como essa coisa começou? Outros autores, Políbios, por exemplo, que Maquiavel leu, sim, ele está preocupado com isso, se ocupa disso, mas eu não vejo Maquiavel alguém que tenha se preocupado com isso e dado uma resposta ao marco zero. Como é que essa coisa começou? E sim, considerou que vida política existe, ordenamentos políticos existem. E agora? Né? Então, e agora, naquilo que você está dizendo, sim, o embate entre as forças políticas, que gera instituições, um novo aparato jurídico, como consequência, quando elevado a uma boa solução, ela retroage sobre esse mesmo campo político. Né? E não é uma coisa que fica lá parada, não. Isso normalmente determina de um modo diferente o modo como a própria cena pública, como essas forças políticas na cena pública se reorganizam, se reestruturam, se recompõem. Né? Então, existe aquilo que falei de modo completamente anacrônico, o dialético. Né? Quer dizer, aquilo que o embate político produz retorna novamente à cena pública e provoca uma reordenação das forças políticas. E isso é permanente. Então, há sempre uma interação, do meu ponto de vista, contínua na compreensão de Maquiavel, entre aquilo que é o resultado do embate das forças, ou do conflito, se quisermos falar assim, né? E aquilo que resulta disso, uma vez instituído, retroage sobre a cena pública e faz com que essas forças políticas se reordenem, se reorganizem de modo diverso do que estavam quando aquela força, quando aquela instituição resultou do embate. É menos assim que eu compreendo essa questão. Vou corroborando um pouco o que o Amos acabou de dizer, talvez eu pudesse dizer que essa, mesmo pensando no método do Maquiavel, que é recorrer à história, né, e tomar os exemplos, por exemplo, tratando das repúblicas, né, ele, ao pensar a grandeza romana, por exemplo, ele vai tentar entender as causas, mas no, em um, a partir de um processo, né, a partir de um movimento entre nas tensões entre os humores e qual foi, digamos, a resposta institucional, não é, que Roma conseguiu dar a essas dissensões, por exemplo. Então, eu tendo a concordar com o Amis, e seria só para corroborar mesmo, que não vejo, não sei se o Maquiavel está tão interessado assim em pensar como um princípio fundamental, né? Talvez até porque aí a gente sairia das coisas, enfim, como elas aconteceram na história, né? Que é o que ele, como as coisas, e não como repúblicas imaginadas, é nesse sentido que eu tô falando da história, né? Então, para um autor que está preocupado com a Florença do tempo dele, né? E entender o que aconteceu e como, e principalmente o processo de refundação, ou seja, como escapar, digamos assim, desse desdobramento, né, que pode se relacionar à corrupção do regime, acho que ele está mais preocupado
quando ele está pensando em causas, nas causas ou da grandeza ou na causa da corrupção, e aí os eventos e os processos e a maneira como as instituições abrigaram as dissensões nesse movimento, nesses períodos. Alberto, você quer... Bom, eu só posso, de fato, complementar. Eu sempre prefiro que o Ames e a Flávia falem, porque eles são especialistas em Maquiavel. O meu trabalho é muito mais só de uma leitura de um interessado no pensamento político de Maquiavel, não de um especialista. Né? Eu queria só corroborar o que o Ames afirmou. Nós temos, em geral, uma tendência a projetar em autores do Renascimento aquilo que é próprio dos autores da modernidade. Eles não estão preocupados, autores do Renascimento, nem Maquiavel, nem Bodin, nem Guicciardini, com a questão da origem do poder político, como o poder político se origina nesse momento, digamos, inaugural, que os pensadores políticos modernos vão tratar através da ideia de pacto ou contrato, pensando num momento pré-político e a partir de um certo acordo se estabelece a sociedade política. Os autores do Renascimento, em geral, dão, como o Ames enfatizou, a sociedade política, a vida política como dada. Quer dizer, eu não estou preocupado com a origem empírica de como surge a sociedade política. Né? Então, o que é importante para diferenciar o tratamento que Maquiavel dá, o tema da fundação, que não é o mesmo tratamento que os autores do século XVII, XVIII vão dar à origem do poder político, da sociedade política, né? Por meio então, de um contrato, de um acordo, de um pacto. E se eu bem compreendi a pergunta da Mônica, eu acho que eu poderia exemplificar um pouco com aquilo que eu procurei mostrar, quer dizer, como o Newton ele trabalha numa perspectiva muito diferente desses historiadores da chamada Escola de Cambridge, né? Quer dizer, enquanto Pocock, por exemplo, vê que a liberdade Maquiavel se expressa por essa participação política efetiva, né? Seja da plebe nas armas, né? Com participação no exército, né? E isso dá essa experiência da participação que leva nos homens das virtudes cívicas, né? Portanto, então, a liberdade como autogoverno, no sentido da participação efetiva, né? Do povo deliberando e legislando, né? Um pouco a perspectiva do Pocock, e diferente da perspectiva do Skinner, que vê simplesmente a lei como essa reguladora dos conflitos, né? A lei como essa forma de poder dar um certo consenso em relação a esses dois desejos que, embora tenham disposições distintas para o Skinner, têm a mesma finalidade. Quer dizer, tanto grandes quanto o povo não querem interferências naquilo que desejam, naquilo que é a finalidade da sua existência. Né? O Newton escapa dessa dicotomia, né? E justamente então propõe essa perspectiva onde a liberdade, a concepção maquiavelina de liberdade, ela não passa por essas categorias, que nós temos muitas vezes a tendência, assim como projetamos a perspectiva do pensamento político moderno no Renascimento, projetar categorias normativas do debate contemporâneo em autores do Renascimento, como no caso de Maquiavel. Então, eu prefiro sempre ter essa perspectiva de que, na verdade, você tem uma ação, mas é uma ação como expressão de um desejo que é, pela sua negatividade, que se torna universal, e aí se expressa esse desejo nas leis. Então, as leis permitem a liberdade porque elas expressam essa universalidade de uma ação que não necessariamente é a participação política efetiva, é a deliberação, é o movimento, mas é a rejeição do particular. Então, nessa contestação daquilo que é o desejo particular dos grandes. E nesse sentido, então, eu poderia entender a liberdade como ação e as leis como produto dessa ação enquanto negatividade do particular, né? E a propensão do que vem a ser universal, que é a expressão da lei que permite as instituições e a contínua, né, como o Ernst também falou, quer dizer, uma vez dado o ordenamento, trata-se de entender como esse ordenamento pode permitir a expressão dos diversos desejos
do corpo político que se vão se constituindo e manifestando nas instituições. Ok, obrigado, Alberto. O Zé Antônio tem uma questão, por favor, Zé. Sim. Desculpa se eu vou ser meio chatinho e insistir, mas, na verdade, Amis, se provoca a gente tem que... um pouco, talvez um pouco na linha do certo, mas até colocar... Eu acho que os aspectos centrais da obra do Newton foi chamar a atenção para a questão da fundação. E aí, como bem estava falando o Alberto agora há pouco, acho que a gente tem que diferenciar fundação e origem, né? A fundação é isso que você falou, está preocupado com a dinâmica, né? Então as fundações constantes. Uma coisa é a origem, aí você vai ver a origem nos contratualismos, mas poderia voltar lá atrás, vai ter uma preocupação pela origem do político, no Platão, no Aristóteles, né? Como que nasce, como irrompe o político, né? Quer dizer, como se houvesse um Fiat Lux dispara o político, né? E aí eu concordo também, concordamos que o Maquiavel está olhando para o empírico, está querendo entender a dinâmica do corpo político, e ele não dá, de fato, a gente não vê ali uma grande dissertação, assim como você não tem uma antropologia no Maquiavel, como bem escreveu Newton Binotto também, um artigo seminal sobre antropologia negativa de Maquiavel, eu acho também que não vai ter uma espécie de cosmologia fundador, um momento fundador do político. Mas tem um probleminha aí que eu queria te ouvir um pouco, Amis, e também a Flávia. A gente não pergunta para o Newton, né, mas a gente coloca o santo nome dele em vão aqui na causa. Mas quando você fala de corrupção, você fala de morte. E aí, portanto, tem que pensar também em nascimento, né? Ainda que lá, eu estou pensando particularmente no capítulo 18 do livro dos Discursos, ele fala da corrupção, fala, ó, basicamente vai... Quando você tem a cidade corrompidíssima, o normal é que morra. Morreu. Ou você pode ter o regime semi-régio, dali você pode tentar algumas alternativas, mas também não é lá grande coisa, pode dar em principado. Enfim, ele não dá muitas alternativas. Mas se a gente pensa em morte, dá para pensar não em reencarnação e ressurreição, mas pelo seu antagônico, né? Pela antítese que é o nascimento. Então, acho que, de fato, há uma questão meio pantanosa aí, que eu queria ouvir de vocês, que é esse momento de erupção do político, né? Eu estou usando esse termo erupção porque não me falta um termo melhor, porque eu queria falar origem, né, Alberto? Eu quero falar a origem do político, né? A origem do contrato, a origem do animal social e político por natureza, não é isso. Mas em que momento vocês pensam, quer dizer, porque a lei, as instituições, aquilo que você falou, o Maquiavel já dá isso como dado, mas se você tivesse que falar, vai ser um termo horrível aqui, a instauração do institucional, né? Quando você instaura o institucional, né? Quer dizer, o conflito. Então, quer dizer, como se houvesse uma espécie de pré-vida já política orgânica, mas um tanto quanto, abrir aspas, mil aspas aí, anárquica, né? Sem organização, no qual o conflito, depois as leis, as instituições vão dar ordem, e aí você vai ter toda a dinâmica da vida política, e aí a gente sabe como que é isso. Mas eu estou preocupado um pouco com isso, né? Quer dizer, Maquiavel não disserta muito, mas e aí? Quer dizer, há um de certo modo, a gente fica com essas imagens da pandemia aqui na cabeça, né? Uma espécie de vida biológica viral ali já existindo e que vai startar o processo? O que vocês pensam disso? Eu não sei se me fiz claro. Sim, você se fez claro, mas você nunca coloca questão fácil, Zé Antônio, né? Você podia uma vez que na vida colocar coisa mais simples, uma coisa dessa complexidade aqui, né? Então, Zé, veja, eu sei que aquilo que eu vou dizer vai me colocar num fogo muito mais intenso do que eu já estou, né? Ao compreender a partir do horizonte textual que você coloca a questão, que são aqueles capítulos 16 a 18 do livro 1 dos discursos, né? Eu diria, não sei por onde eu parto, né? Porque não está estruturado aqui na minha mente ainda a resposta, né? Mas, de um lado, eu penso que esses capítulos, sobretudo esses capítulos, precisam ser lidos tendo como pano de fundo desse texto a situação histórica de Florença sob o governo do Lorenzo de' Medici, né? É esse o pano de fundo. Um governante que cada vez mais tende
a tornar-se absoluto, né? Ou seja, cada vez mais procura governar ao arrepio das instituições republicanas que existem, né? E Maquiavel tem isto como pano de fundo, de um modo muito lúcido. Né? Para ele, o caminho de forçar uma vida republicana é inútil, né? Porque aqueles 16 anos da República não foram capazes de cultivar uma virtude cívica republicana de defesa das instituições, porque, como ele diz lá no capítulo 16, o povo colocou a canga sobre no seu próprio pescoço. Né? Os 60 anos de vida não republicana sob os Médici estavam ainda demasiadamente fortes a ponto de ninguém reagir à queda da República e ao retorno dos Médici de 1512. Então, esse pano de fundo. Então, o Maquiavel é muito lúcido para dizer, olha, uma vida republicana precisa ter o seu tempo. Então, o que neste momento é o mais adequado? Que ação política nesse momento mais adequado? Contrapor-se frontalmente a Lourenço, que é uma força política, e derrubá-lo? Maquiavel vai dizendo, essa força não vai criar uma república, porque falta a base da vida republicana, o que se mostrou na queda da república em 1512. Né? Então, o que é o mais eficiente? O mais eficiente é administrar, vamos falar assim, Lourenço de Médici, de modo a levá-lo progressivamente a restaurar, a instaurar e restaurar instituições republicanas. Então, o que Maquiavel faz, no exemplo que eu vou citar, do meu entendimento, lá no capítulo 18, é um experimento mental. Qual é o inferno que nos aguarda se esta ação de governar com Lourenço não for levada a efeito? Seja este inferno, né, de uma corrupção completa, né, pode acontecer tanto se deixar livre ação a Lourenço, quanto também se levar a efeito um golpe, né, que deponha Lourenço. As duas possibilidades, né, podem ter como resultado um estado completamente corruído, rompido. Né? Então, o experimento mental que ele faz é unicamente para mostrar o quanto é difícil reinstaurar uma ordem política quando o corpo dessa ordem política, ou seja, o povo, está corrompido. Então, o experimento que ele faz é mostrar, olha, nós tínhamos que ter um dois em um que não é possível. Nós tínhamos que ser que ter um homem bom que saiba ser mau. Ou um homem mau que saiba ser bom. As duas coisas são impossíveis. Né? Então, o que é o mais possível de acontecer quando o inferno acontece? Ou seja, quando a corrupção desanda. Tá? Enfim, não existe mais instituição, nós voltamos à barbárie originária, para usar um termo nosso, sabe, né? uma ausência de vida política. A única forma de dar início ao processo é realmente entregar um poder absoluto cuja lei é aquele que exerce. Né? Este, infelizmente, é o único que existe. E daí para diante, nós não temos, só podemos especular o que Maquiavel não faz, nós temos que entregar a ação histórica para, no tempo, voltar a criar instituições que protejam a liberdade. Né? Então, Maquiavel não especula para mim sobre isso, ele só apresenta o inferno que pode ser se, nesse momento histórico, as pessoas não têm consciência de qual é o modo adequado de lidar com Lourenço de Médici. Né? Não é nem um golpe e nem deixá-lo solto. Como? Porque as duas coisas podem provocar aquilo que Maquiavel escreve no capítulo 18, a pior das possibilidades, o inferno. Ou seja, não tem mais vida política, não temos instituições, e daí? E agora? O que nos resta? Maquiavel fala, não é possível pensar que um homem bom saiba ser mal, e também não é possível imaginar que um homem mal saiba agir, consiga ser bom. As duas possibilidades, empiricamente, são nulas. Né? Então, o que nos resta como o mais lúcido a se pensar? O mais lúcido a se pensar é isso. Um poder absoluto que vai assumir sobre si a sua vontade, que vai ser lei, e daí para frente. É um movimento histórico que vai poder dizer quando uma vida livre novamente vai surgir. Maquiavel não perde a esperança disso, agora não especula como e o que
pode ser feito para que ela seja apressada ou possa ser viabilizada. É a mesma assim que eu leio esses capítulos. Complementando, talvez, onde eu possa contribuir aqui, é pensando um pouco, talvez, até o que o Maquiavel fala sobre a licença, né? Ou pensando mesmo um processo de corrupção avançado. Eu acho que talvez o receio, enfim, falar da instituição quando ela começa, eu acho mais difícil, né? Então eu vou por esse caminho aqui do desgaste. Na hora que frear esse processo, ele é, eu acho que para o Maquiavel, ele é muito importante, né? Acho que a preocupação dele com o processo de corrupção se dá, pensando no que eu falava há pouco aqui, sobre conquista, né, mais difícil conquistar uma república do que um principado, mas também é mais fácil conquistar, invadir um domínio, seja ele república ou principado, desgastado pela corrupção. Então, quando eu penso na corrupção, talvez uma das consequências mais imediatas, assim, de exemplos, é a destruição de Cartago. Então, esse processo de corrupção, ele pode, esse desgaste, ele pode coincidir com uma reviravolta da fortuna, e isso pode ser irreversível, isso pode, enfim, isso pode levar à destruição desse domínio. Então, acho que por isso a preocupação em frear esse processo, né, em agir antes seria necessário interferir antes desse desgaste chegar, né, a uma licença, né, a um processo muito avançado de corrupção. Não, eu concordo com você, mas eu acho que há uma questão assim que a gente quer evitar, é quando a gente pergunta assim, por exemplo, a questão do nascimento da liberdade. Quer dizer, a gente sempre fala das dinâmicas, tal, da vida, da liberdade, a perda da liberdade, né, a corrupção como perda da liberdade, mas tem uma pergunta que, é claro, é uma pergunta que a gente evita, porque isso é uma pergunta um tanto quanto ontológica, vamos dizer assim. A gente sabe que Maquiavel evita isso daí, né? Então a pergunta é, tá, mas a liberdade, ela nasce, quer dizer, é um momento de, eu tô pensando na liberdade política, assim, liberdade da ação política, vivere livre, né, esse vivere civile, né, o vivere civile a gente sabe, agora o vivere libero, né, então é uma pergunta que eu fico às vezes me colocando, né, quer dizer, há um momento de nascimento da liberdade, porque explicar a liberdade é fascinante, essa é um pouco até o que o Binhotto nos convida aqui no livro, né? Pensar a liberdade, as dinâmicas da liberdade e, por fim, a perda da liberdade, que é a corrupção, que é a última parte do Maquiavel republicano. Mas tem uma pergunta que às vezes fica ali, fala assim, mas tá, Maquiavel vai fazer ontologia, Maquiavel não vai fazer metafísica, mas tem uma pergunta, né? E aí? Nasce, a liberdade nasce? Quer dizer, a gente tem que se perguntar essa expressão. Nasce a liberdade? Quando que ela nasce? Né? Como o Alberto falou, se fossem os autores contratualistas, a gente já saberia onde encontrar, por exemplo, no Hobbes ou no Rousseau. Né? Agora, no Maquiavel, eu confesso que eu estou um tempo já pensando nisso, né? Porque também isso remete à pergunta de instauração do político. Porque perguntar da liberdade é perguntar também das possibilidades de instauração do político. Né? Então, então, isso vai gerando assim, um novelo, assim, que eu confesso que eu estou pensando nessas coisas, mas eu também não tenho resposta. Assim. Eu estou colocando com vocês aqui, francamente, dúvidas. Né? Zé. Só queria fazer. Eu desafio que me coloco também. Veja a diferença. Se nós pensarmos com Hobbes, a liberdade nasce quando os homens param de combater. Quando o combate termina, a liberdade começa, certo? Em Maquiavel, a liberdade não nasce. Ela simplesmente existe ou não existe. Ela existe enquanto os homens combatem. Parou o combate, a liberdade morre. Né? Quer dizer, o combate que estou falando do embate político no espaço público. Enquanto existe esse embate, existe a possibilidade da liberdade. Então, a liberdade é algo
que só existe na ação, que só existe no espaço público. E existe enquanto este embate existe. O embate político, não o embate por outras... o embate político é aquele que tem em vista o bem comum, isso que estou chamando aqui o embate político, né? Então, a liberdade existe ou não existe? Existe enquanto existe embate. Então, em oposição a Hobbes, a liberdade só existe enquanto houver embate. O passo que em Hobbes só existe, ela é, na medida em que quando o combate termina. Quando o conflito se extingue, a liberdade tem possibilidade de existir. Então, aquilo que você nos pergunta aqui, a liberdade não nasce, ela simplesmente é ou não é, ela existe ou não existe, enquanto existe o embate entre forças políticas em cena pública. Né? Para o embate, ela deixa de existir, ela só existe no espaço público, só existe na ação. Fora dela, Maquiavel não está preocupado com uma liberdade que possa existir fora do espaço público, aquilo que vamos chamar depois, mais tarde, liberdade individual, subjetiva, de consciência. Não, tudo isso para Maquiavel não tem relevância no meu entendimento. Tem relevância aquilo que resulta do embate de forças contrárias no espaço público. E só existe na ação enquanto houver esse embate. O embate não havendo, e numa tirania não tem como existir, a liberdade não existe, pura e simplesmente. Desculpa, Alberto, eu teria a tua palavra, senti mais tarde, quando eu estava embalado. Eu ia dizer mais ou menos as mesmas coisas que você acabou de dizer, tentando refletir aqui junto com o José Antônio, eu também não consigo entender essa questão em Maquiavel, né? Onde começa, onde se inicia, onde se origina a liberdade. Acho que estou plenamente de acordo com o Hamsun, em Maquiavel, diferentemente de outros autores, a liberdade, ela existe ou não existe. Não existe, não há onde ela, o surgimento, a origem da liberdade. Agora, o que eu queria só chamar a atenção, que pelo menos eu tenho lido assim, dessa maneira, os discursos, eu não posso realmente me preocupar muito com essa questão da origem do poder político, da autoridade política, como nos autores modernos, mas é claramente, Maquiavel, uma reflexão sobre a origem da lei. E essa me parece ser de relevância para entender a liberdade, né? Quer dizer, a origem da lei está dada desde os primeiros capítulos, a lei ela pode ter na sua origem um legislador, como Esparta teve ou outras cidades tiveram, ou pode ter os conflitos, que, como em Roma, ou seja, não há um legislador, mas uma série de acontecimentos fortuitos foram fazendo com que as leis fossem surgindo, as instituições foram se mudando de acordo com os acontecimentos da história, e os romanos tiveram a virtude e poder de fato, estabelecer leis favoráveis à liberdade. Então, é na origem das leis que eu vou ter condições ou não favoráveis à liberdade. Né? Mas eu acho que a pergunta, a origem da liberdade, ela não caberia num autor como Maquiavel. Ela existe ou não existe? Existe um regime que permite a liberdade, existem regimes que não permitem a liberdade. É só para complementar isso. Sérgio, a sua mão continua levantada? Você quer continua. Colocar uma só, questão? É só uma frase. Eu me pergunto o seguinte, quando nós estamos falando do extremo da corrupção, qual que é o extremo da corrupção para o Maquiavel? A Itália, mais desunida do que os atenienses, mais escravizada do que os hebreus, mais oprimida do que os persas, mais dilacerada, invadida, etc. Ou seja, ele está escrevendo o príncipe exatamente para exortar a uma fundação, uma refundação para essa situação de total desintegração do ponto de vista político da Itália. Pelo menos é assim que ele coloca no capítulo final do príncipe. E o príncipe, de alguma maneira, não é uma resposta para isso, né? Não é essa figura a qual ele está aspirando com todos os seus votos, que é esse príncipe que vem a tirar a Itália dessa situação de extrema corrupção. O Hamsun tem toda a razão, lá o capítulo 18 dos discursos mostra uma dificuldade disso. Maquiavel não tem a menor dúvida dessa dificuldade. Mas, de qualquer maneira, o príncipe é uma espécie de grande apelo para uma situação como essa, né? Apelo a um fundador. Bom, mas era só esse comentário, que me parece que o príncipe responde a essa situação do extremo da corrupção.
pelo menos se a gente lê o capítulo final do texto. Bom, era só essa pequena... Só completando o que o Sérgio está falando, quer dizer, quando não se trata dessa extrema corrupção, eu tenho aquilo que o Newton tanto enfatiza ao longo do seu livro, que é o retorno à origem da lei. O retorno àquele estado de necessidade, o retorno contínuo à origem. Então, é importante se pensar, sim, a origem, não a origem da autoridade política, mas a origem da lei que segura e garante a liberdade. Então, quando não existe esse estado de corrupção que se estendeu a todo o corpo político, inclusive ao povo, essa corrupção extrema, no caso, só um príncipe, um fundador, uma fundação, um momento... Um príncipe novo, um príncipe novo. Estabelecer, né? E por isso os conselhos dados para que esse príncipe também se apoie no povo e não nos reis, né? Eu tenho esse retorno quando não existe esse estado completo de corrupção, a possibilidade de se manter a liberdade, esse retorno contínuo às origens, à origem desse instante de estabelecimento das leis, me parece. Ok, alguém tem mais alguma questão? Se não, vamos encerrar as atividades do dia de hoje. Bom, então não havendo, eu agradeço mais uma vez a todos os colegas, em especial os que participaram da mesa agora, Alberto, Ames e Flávia. E lembro que nós retomamos o nosso colóquio amanhã pela manhã, mais cedo. Amanhã a programação começa às 9 da manhã com uma mesa que tem forte relação, está em continuidade com essa conversa que nós tivemos aqui agora, não é? Pois que a mesa tem por tema a corrupção e certamente a mesa vai se beneficiar do que vocês já avançaram, né? Agora. Então, agradeço a todas, agradeço a todos e nos vemos, nos encontramos amanhã às 9 da manhã.